Mas vai dar lag outra vez. Vai dar lag outra vez, for sure. Está um bocadinho melhor. Oh, mas agora já consigo ter mais do que 100 FPS no Minecraft. Oh meu Deus. Eu houve uma altura que jogava com 15. É vida. Dá E voltas. vinha, e jogava muito mais muita gente que tinha tipo 60. Isso por acaso isso faz-me lembrar uma situação que aconteceu com um gajo. Quis entrar para o Serar, mas depois era ganda cedo. Ah, bons velhos tempos, bons velhos tempos. Quem é André? Demoras muito? Estamos à tua espera! Bora lá! 3 de 7. Ah, ok. Tá bom, tá calmo. Gotta wait, gotta wait. É por isso que começam às 4. Para começar às 6. A Maria está-me a ligar, não sei porquê. Tipo, já lhe disse que estava a streamar o server. Desvela para vir para aqui. Internet dimension. Ela. Quer dizer. Não são só vocês que conseguem entrar aqui. acho que Vocês sim. e o Pedro. You. Vocês e o Pedro. E a Vocês os nós e o dois e o Pedro. Pedro. E a nós e o Pedro. Eu não consigo, o Miguel teve de me arrastar. Ó, arrasta. Alô? Ah, o teu gato entrou no stream do Miguel há pouco e disse para me mostrar as mãos. Yeah, Diz foi, onde é que vamos tirar as eu mãos. disse. Bloody hell! Olha, agora que o PC não está a morrer, a net está a morrer. Olha que espetáculo. Ordem jail. Mandei no para a ordem Bonk. jail. Bonk. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Estás live, estás em Bom direto dia. para o mundo. Estás em direto para as 3, 4 pessoas que estão a olhar para. Oh, Olha, agora foda-se, o furo que saiu. eu. Uma delas sou eu. Ah, olá. E as outras somos nós. Belas jocas. I am so lonely. Isto está quase a carregar. Não, isto tem que ter uma música ideal. Quem é que vai Fogo, jogar online? esqueci-me. Bué da gente, está cheio, estamos 12. Ou supostamente vamos ser 12. Fruxo do Lé. E há Na casa umas, dessas eu quero lá pessoas. saber do Fruxo. Aí a gente continua na mesma, foda-se. O Fruxo é aquele gajo que entra a qualquer momento, já faz parte da casa. Quando é que vem a outra vez as listas de inscrição? Recebi umas há pouco tempo, por acaso, mas foram todas minimamente boas. Pode ser, imagina que alguém se inscreve aqui. Até pode dar para fazer um vídeo, quem sabe, mas duvido. Consigo ver duas streams ao mesmo tempo? Consegues? Eu tenho as Acho duas que sim. ligadas. André está de volta! Sabes a que é que isto se chama? Ser um viewer? Como é que se diz? Leal. Em português? Leal. Leal. Maria É. Leal. Uma Maria Leal viewer. Espera, vou falar para o Eu Minecraft. sou mesmo. O Frux ainda vem ou nem por isso? Não? Ninguém vai responder? A sério? E o stunner está AFK. Mexe-se. Estou aqui, caralho. Alguém sabe se o Frux ainda volta? Fazemos assim, vamos começar enquanto está toda a gente AFK e ninguém vai reparar. Bora, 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 bora. Ah, agora voltam. Ah, bem, está na altura de começar então. Miguel, Diz, diz. tenho uma sugestão para a stream. Diz, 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 diz. Eu acho que a parte do quadradinho do Donate está demasiado pequeno. Pois, isso já está feito há bué de anos, Marinho, não quer saber disso. Não é que eu também vai ter alguma, portanto. Let's go. Sim, vamos começar, coleguinhas. Bora lá, go, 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 go. Já começou o fixe, já posso sair do server. André, nutshell. O clássico. Where are you going? Eu já estive a ver este mapa Oh, antes de tu vir, cabrão de um portanto caralho. sei É quando exatamente onde é já que estão as tiveste. coisas boas. Não, por acaso, tipo, o primeiro seed que eu gerei foi logo boa, portanto nem sequer perdi muito tempo à procura. Espera para mim. O meu PC não está a morrer desta vez, o que é que se passa?
Por acaso tenho de investigar isso, porque isso é bué da estranho. Oh, pronto, já está, já estou a ir, já estou a ir. Era mesmo agora para dizer, ih, há tanto tempo que já não começávamos o server com 11 pessoas. Espera, isso alguma vez aconteceu? E é com 11, não sei. Nani. Where are you going? Não sei. Eu também não, estou a ver a Ravina. Já yeah, cai. Okay. Olha, pronto, então já foram embora. Vou controlar isto. É isso mesmo, Maria, é isso mesmo. Usa o poder do ban. Não quer isto. Pronto, o André também já vai sair. Let's go. Começaste bem, não quer dizer que continue. Quem se portava mal leva com o martelo do ban. Let's go. E a minha neta agora está a morrer, para variar. Pois está. Até o server está a morrer. Miguel, para de morrer. Isso é porque agora vai estar boa da gente a explorar outras partes. Espera aí, para mim. Estava só a buscar carne. Deixa eu ver se já consigo meter isto aqui um bocadinho mais potente. Vou apanhar mais umas carnes. Olha, já criaste a team? Não, ainda não criei a team. Ainda estou a pensar no nome sensual para meter na team. Ok. E à procura de madeira também. Espera, falta-me uma ovelha. Eu tenho madeira. Tens madeira? Uhum. Eu devia ter ficado com aquela que o Frux apanhou antes do tempo. Ei, onde é que ele já vai? Aí a divisão dos coisas é bué da coisa. What the fuck is this? O quê? A divisão dos biomas? Que é isto? É bué podre. Alguma coisa não está bem. Ah, meu Deus. Sabes o que é que não está bem? Assim. Eu a tentar subir isto. Havia uma configuração no Optifine para isso? Já está ativo. Like, what the hell is this shit? What is this shit? What is this? Isto está bué Está bugado! Estás a fazer o quê? Ah, ok, já sei. Isto foi porque o mapa foi pré-gerado. Eu fiz porque eu pré-gerei o mapa, que é para isto não ficar lagado. À medida que tu vais partindo, isto vai mudando a cor. Isso é bué estranho. Yeah. Não, isso foi porque eu pré-gerei o mapa antes de começarmos a jogar, que é para não termos bué da lag no início por causa de toda a gente a gerar o mapa. Onde é que vais? Ao menos podes fazer um caminho com isso, que é para não te perderes. I guess. Bem, maltinho, vou-vos seguir. Vem aqui para o nosso abode. Ah, e yeah, apertemos de fazer equipa para podermos ter os rewards do questbook. Wait. Pois, era isso que eu estava a dizer. Ok, estes gajos já têm umas teams boas coisas. Precisamos de uma team. Uma team name, team name, team name. Não. Preciso de uma team. André, ajuda-me. Preciso de uma team Denk. Lemon Party? Lemon Party não, não. Lemon Party não. Está a chover. Pois está. Vai ser sexo e fodas. Oh, Miguel, a sério? Peraí, essa chuva não era assim? Ou será que tu é que não tens as mesmas qualidades? Estás a falar para mim? Yeah. Não, não sei, já não jogo mais no tipo a bué. Maria, o quê? Com... Eu estou-te a ver, Miguel. Era para meter Maria Albertina, não estava a pensar em dizer nada de mal. Chill, chill. Ok, já te convidei, já te convidei. Quests. Mesmo. Estou. Ok. Já estou aqui a completar tasks. Pickaxe, falta uma crafting table que também já tenho aqui. E a chuva está a me incomodar, bué. E com caralho, o lego! E o lego, fosga-se! Essa chuva é bué da estranha. Puta da chuva, bué. E eu estou a legar tanto por causa da chuva. Não dá para tirar a chuva. Já tirei. É que é um bocado desnecessário. Agora preciso de madeira. Machado, preciso de machado. Preciso de madeira. Olha, pronto, já lá vai. Já vai para o buraco. Ok, está ali madeira. Nice. Estou só a ir buscar pedra. Ver se precisaste de pedra. E aí, vou morrer para os fireworks. Pois, é isso. É que eu fico bem com isso com os fireworks. Fireworks são fixe. Vocês preocupam-se muito. As cores dos bebês estão todas bugadas. Foi isso que eu tinha a dizer. Mas aqui está bom. Sus.
acontece. Tenho pedra. Fuck. One more. Tenho madeira, kind of. Como é que se vê o questbook? Para fazeres o questbook tens de ter team primeiro. Tens de criar team e depois vens aqui em cima onde tem aqui os quests. Cá em cima, cá em cima. Ok, já está. Já deve estar. Já deve estar. Ok. Agora furnace. Preciso furnace. Onde estás? Eu estou bué de longe, estou bué de longe. Eu vim aqui apanhar madeira às terras vizinhas. What the fuck? Estás no bioma de cores? Yeah, estou. Já estou a voltar. Está a ficar de noite, acho. Como é que a gente vai ficar já? Boa, eu já tenho pergunta, cama. Vou fazer já pergunta. Cama, se quiseres. Cama? Sim. Mentira, falta yeah, muito madeira. Podes fazer cama, só que eu acho... E a beds. Ok, os quests estão sincronizados pelos vistos. Nice. Anda, beds. Falta-me... Pera, não tenho comida. Tenho que andar devagarinho. Da cá... Pera, eu faço uma fornice no instante. Tenho uma espada, tenho aqui um machado de madeira, o outro... Dá madeira. Só para fazer mais uma cama. Toma. E uma cama. Tens uma pergunta no chat. Yeah, eu já respondi. Ah, desculpa, eu não estava a ver. Espera. Sempre um passo à frente. Há quanto tempo é que foi? Foi logo quando veio. Porquê que ele tem um símbolo bem cute ou não? Oh. Yeah, agora que eu estou a ver, mas o André tem interface bué da fucking grossa. A maior parte das pessoas já tem cama, vai lá. A minha interface está... Está bué grossa. Grossa? Yeah, tipo, eu quero dizer... grossa, tipo, estar bué... O scaving está bué alto. Parece... Pedra na crafting table. Parece o Dire Wolf. Eu tenho pouco bitrate, é o que tenho. Ah, isso é possível. Tens quanto? 3000? A net. Espera, mas estás a streamar em que resolução então? 1080. 30? 60. Ah, yeah, então não tens suficiente, não. O máximo da Twitch não dá para. Não dá para pa ser 1080, 60 como deve ser. É suficiente. Apanhar mais ovelhas para a carne. Já yeah, faz isso. Matei umas putas. Não está muito mal. Credo! Puta! Morreu. Puta! Está até o meu vinho verde. Ah, não meti rewards para as camas. Ora, temos pena. Se fodam. Nem para a fornaça. Ora, temos pena. Ora, nem para o Tinkers. Temos pena. Fornaça? Fornaça? Yeah. Eu pensei o mesmo. Fornaça? Isto está fornaça. Para aumentar o bitrate ao vivo. Ou tem que iniciar? Hã? Acabei de cair num buraco. Não, podes alterar sem reiniciar. Podes alterar sem reiniciar. Eu acabei de fazer isso. 8000, vamos ver. Mas e por acaso ajudou o facto de ter iniciado como administrador? Não estava à espera. Ah, pera, eu também tenho isto no far mais. What the fuck? Ok, isso também não deve estar a ajudar. Ok, acho que não tem. Yeah, agora ficou melhor. Eu também estava a ser estúpido, portanto. É indiferente. O que é que a gente vai fazer agora? Boa pergunta. Onde é que tu queres ficar? Não faço a mínima. O início é sempre uma seca. Oh, foda-se, eu ia mesmo agora ir nisso, mas ok. Não, deixa estar. Agora já não quero. Ele parece meu sobrinho, meu. Agora já não quero. Agora, será que já dá para voltar a gravar sem isto devagar? Stunner está aqui ao lado. O André e o Gandaré estão do outro. Nem por isso. Mais ou menos. Yeah, esta gráfica integrada não deve dar para fazer... Yeah, não dá definitivamente. Tenho que trocar para a Nvidia. Não posso fazer isso agora, dó. Quer já voltaram? Quantos é que estamos? Alguns. Estamos 10. Quem é que saiu? É ban. É já ban. Não sei. Já saiu a bué. Aí com o caralho, já ouvi uma explosão. E o André está aqui. Oh, se tu vens para aqui estragar o nosso terreno, que não é nosso. É ban. É ban já. Nice! Já não fui banido o suficiente. O meu mind crashou. Ah, yeah. Parece-me que vai ser uma ocorrência com problemas assim. Yeah. A questão é, isto tem vent miner? Tem. Ele acabou de nos roubar o colo aqui perto. Ai, what the fuck? Não, este colo aqui é meu, caralho! Ok, vá, fica lá. Temos mais colo? Tenho a dagger. Tens a dagger?
Tenho o Scrotching Blade. Scrotching Blade. Tenho por fazer o Scrotching Blade no Minecraft fazer tipo bué damage. O excavator não funciona na pedra. Não, não funciona na pedra. Olha, pensa porque é que será. Que pena. Também não funciona na netherrack. Pensa porque será também. Não, na netherrack eu estava um bocado sentido. É, houve uma vez que tipo por causa disso o nether ficou todo esburacado. Da primeira vez que tivemos o Vein Miner no Nether, ficou todo partido. Sabes o que é que a gente tem de buscar? Olha o óleo! Estás a ouvir? E está vigando a pizza, pois é! O que é que temos de buscar? Coisas para fazer tinkers. Ah, já. Isso é só madeira também. Hum? É só madeira, só precisas de madeira para os primeiros quests. Não estou a falar de madeira. Estou a falar já mesmo para fazeres a fornalha toda. A fornalha toda? Uhum. Ai, a porra, calminha, chill out, ainda nem sequer temos base, caralho. E depois? Estou com lag. Eu queria ver quanta net é que o server estava a usar. Onde é que está? Não está a usar muito. Podia ser pior. Como é que é? A gente vai andar? Já, vamos andar. Vamos fazer uma caminhada. Olha a tua cama, mas é. A minha cama. Bora. É a tua cama. Não, não é. A minha está no meu inventário. Com isto. Mano, está aqui um buraco. Ah, o André. Olá. Está um André num buraco, queres dizer? Olha, estou à procura daqui. Pai, não sei porque também. Eu acho que para gerar as chunks não foi uma boa ideia. Espera, isto aqui é Extreme Hills. Porquê que isto aqui haveria de ser... Ah, ok, dali. Faz sentido, faz sentido. Pode tentar. Onde é que a gente vai? Boa pergunta. Ah, posso sim. Continuar a andar só? E yeah, continua a andar só. Quando encontrares o sítio que queiras, avisa. Eu acho que isto parece que vai ficar um bocado bugado por causa da pré-geração que eu fiz. Portanto, é melhor avançarmos um bocado para um sítio que não está gerado. Tenho 4 bots a ver a stream. Oh, nice. É que aí views. Espetou depois ver as candidaturas. Yeah, yeah, eu já tratei disso, Quando ficar de noite. E se me lembrar. Vim buscar minérios. Ok, ok, vai buscar minérios. Não precisamos deles agora, mas vai buscar, Ah, tá bem. Então pronto, vou deixar o colo todo para trás, tá bem? Ya, ya, ya. Faz isso, Olha, encontrei aqui um pouco de... E a lag, lag. Mas eu não estou habituado a ter tantos... Tanta gente. Players online, ya, ya. Está um meteoro. Um meteoro? É capaz. Eu, por acaso, quando girei o mapa no single player, havia tipo 3 meteoros à volta, ao pé do spawn. Mas bué perto. Já sabe a motinha, tem que doar para jogar. Capa. Como fazer dinheiro. E o Gunner é sempre para todas as gerações, aqueles gajos foram para lá para cima. Nós e onde estamos é que tu aqui... estás agora que eu perdi? Estou mais abaixo, estou mais abaixo. Vês o André no mapa? Não, não, quer dizer, no coisa não, tenho de abrir. Então onde é que tu Mas continua estás? Para baixo, continua para baixo. Estás a descer para o mesmo lado que o André está a descer, vocês estão os dois aí para o mesmo lado. Tens carne, não tens? Yeah, deve ter, Estou a ver a stream do André. Estava a escavacar tudo. E eu, meus porcos. Sim, vocês estão ao lado um do outro, caralho. Não, estava a ver pela stream, E tu vai apanhando comida também, ó. Ah, eu fiquei com os restos de um lobo. Que morreu. De uma ovelha que morreu para o lobo. Eu não queria ficar muito longe do spawn, mas tipo, por outro lado também não quer ficar perto. O terreno por cima está todo bugado. A pré-geração já não era como era antes. Eu não sei de ti. Olha, usa o mapa grande, abre e procura-me. Não me acontece. Isto aqui parece-me um sítio porreiro. Pena não ser mais verde. Está bem, estás pistolado. Olha, eu se encontrar clay eu vou já apanhar. Oh não, tu fica com vega outra vez. Oh não. Ok, ok, podes fazer isso, Yep, estou a vegar outra vez. Let's go. Pois estás, Para de vagar, Miguel, senão saio. Pá, porra, eu não sei o que é que se está a passar com esta merda hoje. Ok, acho que já está melhor. Come on, foi porque eu abri esta merda para poder ser tão pedido. Falaste em verde, estou-te a ver. I'm green. Aqui umas points. Existe o I'm blue. Isto aqui é o I'm green. Epá, calma lá. Já tenho 3 novos pedidos, entretanto. They're raining.
It's raining, man. Como assim? Como é que eu tenho... Aleluia. Como é que eu tenho... Ok, esta pessoa já jogou no server. É ok, exatamente. Esta aqui é aquela que eu posso aceitar. Quem? O Tad Sunny. Está no chat agora. Que me pediu para aceitar. Yeah. Me remember that. Os outros não fazem... Não, acho que estão a entrar pela primeira vez, acho eu. Yeah. Tem dois pões, isto é uma ilha. A não ser que tenham trocado de... De e-mail. E de... Yeah, e-mail. Não é que a gente também tenha muito mais slots, mas ok. Vamos continuar a aceitar. Depois, se for preciso, remove. Quando reiniciares o server, coisa. Não, não, os slots não vão mudar. Foda-se. ainda tenho que ver os preços do servidor. Então, este título não é propriamente mau, I guess. Tu no teu cu, não vês? A cena não é o preço. A cena é que, tipo, mesmo que o preço seja baixo, se tu não tiveres pessoas, não vale a pena estar a pagar. Exatamente. Da última vez, aqueles dois comparsas pagaram o server na meia e depois ninguém lá jogou. Exato. Ok, tenho de aceitar este pedido. Um segundo. E não sei, eu também já te disse. Se a gente tiver de falar o suficiente, vamos ver com isso. Por foto, sei. Não tá. Eu só estou a aceitar um fucking pedido. Isto não é suposto partir o meu PC todo. Ok, se o Tad Sunny ainda estiver no chat, o pedido dele já deve estar aceito. Come on in. Mais. Quem está aqui mais? Quem é que é este rapaz? Ok, não faço a mínima ideia. Tipo, há pessoas que dizem que entram por amigo, mas depois não dizem quem, meu! Digam quem! What the fuck? Custa assim tanto! Ok, eu já vou ver isto então. Quem nós temos aqui? Mais outro? Olha, é a mesma coisa. Bora lá, pessoal. Entrei por amigo. Quem é o amigo? Não sei. Estes últimos pedidos não estão exatamente aceitáveis se fosse um servidor normal, mas pronto. Eu já vou ver deles. Já perdi, foi o Miguel. Foda-se. Eu estou no mesmo sítio. Eu não saí do mesmo fucking sítio. Pois, mas eu ainda não cheguei aí. Não. Tu é que já foste embora. Não, eu não cheguei aí. Ah, pera. Então era o André. Ok, what the fuck. Eu disse, estava no teu cu. Oh, meu Deus. Não, meu. Não preferia não saber essa parte. Ao menos ele avisou. Preferia não saber essa parte. É, mas foi uma expressão, tipo, quase ninguém jogou lá depois de eles pagarem e as pessoas que jogaram não jogaram durante muito mais tempo. Porque isso também foi já naquela altura em que o pessoal estava a começar a deixar de jogar. E o servidor estava a ligar para caralho, foda-se. Bem, bem, bem. Então com tanta pessoa, ainda bem que eu pré-gerei o mapa, portanto, e seria ainda pior se não tivesse pré-gerado. Ainda era mais fodido. Então ainda não dava mesmo para streamar, era impossível. Eu estou só a apanhar umas cenas até ter contigo. O Rodrigo, em vez de estar aqui a jogar no início do server com tanta gente, está a jogar com os amiguinhos, no coisa dele. No budget dele. O que é que estás preocupado? Eu não estou. Mas é dormir. Ah, já vou. Ai, é 11. Dia 10. Só 10? Já alguém foi para o Nether? Ah, só temos 10. Ah, já estão. Então, pera, então quem é que saiu? Ah, sim, o Master Zero já sabia que tinha saído. Ah, tinha sido o Frux. O Frux foi o primeiro a entrar e foi o primeiro a sair. O Frux entrou primeiro que eu. Eu tive de dar TP para mim porque ele já estava a começar sem ninguém. É, Frux e basta. Yeah, exato. Enganei-me. Montes. O que é que saiu? É que saiu alguém, é ban. A Maria ficou sleepy. Ah, a Maria está sleepy. Uhum. Yeah, ela já não estava aqui há algum tempo. Vamos ficar aqui nas plantas. Arroz! Não é suposto, acho eu. Oh, por isto está bem delegado. What the fuck? E o peixe está a morrer, o meu PC está a morrer. É agora que eu vou ter de investir num PC novo. Não pode ser. Não. Não me façam isto. Compra um servidor. Oh. 24/7. Só vê jogadores? Deixa ver os preços. Eu queria ver os preços há bocado, mas depois, entretanto, fui numa tangente. Precisamos de pai 4 GB, pelo menos. Oh, sim. Isto é que é um terreno.
Não, eu não quero. Eu não quero as propostas deles. Estás-me a comer isso tudo! Vitória, eu não comi nem metade disto! Oh, olha para a minha stream, Miguel. Isto sim é que é um terreno, não é nada parecido com o que estás aí. Posso acabar? Não estou a ver a tua stream, não está a acontecer nada. Ah, aquilo ali à frente. Ah, yeah, esse por acaso ia à frente parece-me bem juicy, eu acho que o pai. Já mostrou. Uau! Supostamente o Pedro também disse que queria fazer a base perto da nossa, by the way. Portanto... Fazer uma cidade. Ya, yeah, podíamos fazer aqui grande corporação. Está aqui o Ed Espaço. Estava na boa. Ok, isto em dólares são 12 dólares. Eu quero ver quanto é que isto fica em euros. Em euros. Aposto que são 11, capa. Devem ser peito 10 e meio. 10 e meio, 11, já. O Gandaré já está a invadir a vila. E eu estou a ficar... Ah, assim, é 9,93. O que é que nós precisamos? De IP dedicado? Não precisamos de IP dedicado. Não, também não precisamos de slots ilimitados. Dá para poupar 10% se comprarmos para 4 meses. Não vale a pena com esta gente. Pô, não. Mas é 10%. Foda-se, estás a gozar. Nem pensar. Por 4 meses. Não saias do sítio, hein? Anda a passear. Já estou a sair do sítio. Ok, Carlos já acabou de cozer. Bora, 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 bora. Vamos ter que andar. Espera aí. O que é que estás a fazer a passear? Não percebo. Perder tempo. Por isso é que eu digo. Tens de fazer o servidor internacional. Para mim. Mr. Worldwide. Calling the plebs from the outside. Tiraste a furnace. Já tirei a furnace, já tinha acabado. Quem está na stream? Eu nem sei quantos views é que tenho. Eu tenho os bots do costume. Olá, bots, tudo bem? Bora lá, bora lá. Não sei para onde é que o André foi, eu estou só a andar. Mas eu sei. Fui para o norte. Vou para o norte ou para o norte. Oeste? Ou para o oeste? Norte. Yep, norte. Ok. We're coming. We're coming for the rest. Estão indo muito para este. Não, nós estamos... Ah, ok. Para o norte. Espera lá, para o norte. Are you sure? Para o norte é para aqui para cima. Ok, ok. É que para o norte vamos ao encontro das outras pessoas. Enfim. Ah, eu não sei onde é que as pessoas estão. Se foda. Yeah, mas é para o norte, é para o norte. O Gandarês e o... E o André já passou o Gandarês. Já foi tanto para o norte que já passou o Gandarês. What the fuck? Está aqui grande a pista de óleo. Vai haver aquela competição. Oh, dá já claim. Dá já claim. Yeah, eu acho que não devíamos de ir para o norte. Porque para o norte é para onde estão o resto das pessoas. Ah, fuck. Não queria dar claim. Deixa lá ver. Por isso é tão grande. Dá mais cima. Yeah, mas o Gandarês está mais para baixo. E é possível que as pessoas que fizeram o pedido para o Whiteface sejam os camaradas do Gandarese, penso eu, não sei. Não faço ideia. Vão continuar a ir para o norte ao mesmo? Epá, é que aqui no norte parece-me porreiro o sítio que o André descobriu, a cena é essa. Não, mas toda a gente vai passar aí, tu não costumas gostar muito disso, por isso é que eu estou a dizer. Yeah, eu sei. Bem, mas pode ser que o Gandarese continue para a frente. Pode ser que ele continue para a frente. Olá, Rodrigo, tudo bem? Let's go. Eu já cheguei. Para mim. Fuck you. No, fuck you, Weatherman. Ok, o Gandarese vai continuar. That's nice. Vamos fazer aqui nossa corporação. No último mapa também ficámos perto do spawn. Eu e o Pedro. Perto, quer dizer, relativamente perto. Para mim. Oh sim, tem hambúrguer. What the fuck, isto é o P. Estás a ver stream? Olha para isto. Espera, quer ver? Tu tens é de fazer o Deluxe Chicken Burger. What the fuck is that? Isso é do Galáctico. Vi o Deluxe Chicken Knuckles. Cheese, what the fuck? Onde é que eu estou? Descobri-me. Pouco de queijo, Miguel. Aí está, aqui está mesmo bom, camaradas. Vamos fazer aqui grande. Vamos fazer aqui grande da corporação. Vamos fazer aqui grande da indústria. Monopólio. Yeah, exatamente. Vamos controlar todas as entradas e saídas desta nação. Vamos controlar os meios de produção. Quê? Os meios de produção.
Os meios de geração de energia, vamos meter aqui grande de reator nuclear. Que amigos assamos explodir se alguém entrar. Não, vamos recriar Chernobyl. Ou isso. Foda-se. Ou isso. Parte a merda. O que é que tu queres? Ei caralho, foda-se! Isso é que é partir merda, foi logo. Ok. Tá-se bem. Vamos colocar aqui as nossas setes. Fazer aqui um baúzinho. Tens madeira? Tenho bué da madeira. Bem maltinho, este oil é meu. Força, fica com ele. Espera, tem oil. Agora estou um pouco confuso. Ah, está bem meteor também. Miguel, e indústrias, o nome da base. Esse nome é muito enorme. Não gostei desse nome. Esse nome é demasiado normal. Ok. Está na altura de ir buscar... Temos mais pedregulho. E é tanto que veio com caralho, foda-se! Okidoki. Pedra no baixo. Ganda exterminação. Observa este terreno, Miguel. Espera lá. Observa este terreno. Oh shit, está aí, basaltos. Ok, o resto me mandou mensagem. Não me digam que ele não está a conseguir entrar. É que eu vou ficar. Agora tenho de ver que o Resident fez merda. Tenho de arranjar a cena dele. É por isso que eu digo, mas custa muito o pessoal tipo, entrar só para verificar se está a funcionar. Em vez de depois no dia, à hora de começar o server, é que vão ver se as coisas funcionam. É que isto acontece esta merda em todos os servidores. Eu ultimamente meto sempre o modpack pronto mais cedo, porque eu já sei que vai acontecer. Acontece sempre. Ok, este é um bom terreno. Nós estamos mesmo cá ao fundo, André, se quiseres ficar mais perto. Não sei exatamente onde estás também. Estou para a direita. Estou para aqui de direita. Ah, ok, já vi. Pensava que estivesse mais para cima. Bem, acho que já posso fechar isto, não estou a alegar. Fica aqui. Fica aí, aqui, acolá. Como é que está a stream do André? Vamos ver aqui quem está cá. Olá pessoal da stream do André e bots. Olá malta. E bots. Os bots não são gente, não merecem estatuto. Não merecem ser mencionados. Ah, onde é que estava a ver a cena do Resin? Ele nem sequer aparece aqui, meu. Para receber uma mensagem de Twitch. Foste banido por racismo contra bots. Da maneira com que a Twitch tem estado, não me admirava que isso fosse mesmo acontecer. Uau. Já sabem, pessoal, não podem dizer a palavra SMIP. Sim, tens de dizer shrimp. Eu gosto de comer shrimps. Vocês são estranhos, sabiam? Camarão é bom. Quando é descascado, já. Ah, pois, quando é já descascado, muito. Uma pessoa que não gosta, eu fiquei... Como? Eu adoro. Mas há bem gente que não come. Ah, se for para comer ou não, eu não como também. Uau. Bora muito tempo a descascar. E yeah, aí, já tenho casa, já não morro, já posso ir Minecraft. Então, já deviste ter sido a Poendra, o servidor já começou. Calma, ainda não... Ainda é muito cedo. É
Eu tenho um problema. Temos Ai, muito. Muito está à frente. Não faz mal, já estou habituado a levar com o machado. Nada de novo. Atenção, Drumby vai mudar a tua dificuldade. Foda-se, nunca mais durmo. Esta não é a versão que temos Phantoms, pois não? Que Phantoms? Os FDPs que te atacam quando não dormes. Ficam a voar. Acho que não. Pelo menos que eu me lembro, não. Isto, a merda já está. Que? Ok, agora falta o smelter. Vou buscar areia. Eu vou minar. Okay. Então eu vou trazer isso enquanto vais minar, assim. Podemos começar a fazer as tools como deve ser. Ok. Comprei. Espera, agora que eu vi, eu estou a streamar para o inglês, eu quero streamar para o português. Yeah. Pois assim não vais encontrar views, de certeza. Eu preciso de... Trazes-me gravel? Acho que é gravel? Yeah. Quer dizer, não tenho shovel. Se encontrares... Atualizou? Não atualizou? É de pedra? É. Já fiz o pedido. Boa tarde. Quem és, colega? Onde é que tu estás? E o mother trucker? Onde é que tu estás? Estou aqui atrás de ti, porra! Abro os olhos! Foda-se! Eu não tenho olhos no cu que vem, tá bem, caralho? Tens um. Não vê. Oh, eu disse olhos que vê. O Procus. Eu acho que já vi esse pedido para o White List, só que eu gostava de saber quem é que te mencionou. Coisas. Ai, minhas costas. Eu quero uma cave, onde é que está a cave? Esta cave aqui por acaso é bastante grande. Mas essa é tu, eu quero a minha. Espera. Essa é tu, eu quero a minha. Ai, oh, meu Deus. Dá-me a minha cave. I want cave. Uga buga. Levaste comida? Já, tenho comida. Tenho sempre comida. Just asking. Cave, LDA. Cave life. Oh, pronto, está legal outra vez. Uhum. Eu vou precisar de gravel. Sou um companheiro do Gandarese, já conheci o server há uns anos porque o Red Space jogava aí e queria experimentar. Ok, então já vou aceitar. Já vou dar aí o accept. Oh, uma test que já está feita, let's go. Let's go, boys. Gravel, infelizmente não há aqui gravel nenhum, parece-me. Sério? Mas algo é alumínio e cool. E a sand, ok, nice, sand. Sand é fechado. Ah, tu estás a destruir o sand cá aqui perto, não estás? Estou, porquê? Ah, pois, porque é para estragar. Mas de uma maneira como deve ser. Podes vir cá ver. Já vou ir reclamar, não há problema. Oh, foda-se, a minha picareta já foi com a merda. Estás a ver? Estás a falar mal para mim. Até a tua picareta te manda para o caralho. Já estava a acabar na mesma? Tenho uma de pedra só. Mas já há iron, faz de iron já. Aí já há iron, espetáculo, que velocidade. Já tens iron. Mas ainda acho que não está a fazer. Eu lembrei-me claro de meter a fazer, é mas não estar a fazer? Porque eu já tinha. Uma shovel dá exatamente para 64 vezes 2. Uau. Sente. Ok, vamos dar aqui flame, bora dar. Olha, sei lá, porque cresceu assim. Existem umas que crescem assim, outras crescem meio tortas. Like. Ok, vamos lá aceitar este pedido então. Não posso esquecer, depois eu não tenho outro para aceitar. Isto vai às mejinhas. Isto vai quanto apetecer. Já, vai às mejinhas. Eu recebi qualquer coisa de Twitch. Ah, só agora é que eu recebi o e-mail do painel de controle em direto, de telefone, e também só agora é que recebi o novos pedidos para a whitelist. E-mail. Oh. É um espetáculo. Isbedago. E-mail, ok, continuar. Shanghai não. Já está aceito, colega. Então, já instalaste o anos do Fernando Mendes como sistema operativo? Ia, porra, essa foi muito boa.
Oh, ups. Oh, agora não tenho picareta, fica aí. Cartas contra a humanidade. O que acabou de acontecer aqui? Fui eu que meti isso sem querer. E também tenho uma chave de madeira a mais. Fuck this shit, fuck this. Estou perto de vocês, portanto, se tiver a roubar cenas, fuck you. Muito obrigado, boa jogo. Ah, obrigado, obrigado, igualmente. Hã? Diz, diz. Dá claim na zona. Yeah, dá claim, foda-se esta merda toda. Dá claim a gandária, gandária mesmo. Não, pera, já estou a dar. Olha aí, olha, queres ver? Pum. Parei, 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 podes meter. Já está. Easy. Oh meu Deus, eu fiz merda. Onde é que está o Iron? Yeah, vou morrer. Alguém tinha de ser o primeiro. Indeed. E fiz uma espada de coisa também. Estou aqui a fazer tudo de ferro. Ai, ai, acho que estou legal outra vez também. Olha, com licença. Ela se não apanha. Não gosto desta crafting table, porra. Eu prefiro da classe. Não, não, não. Eu não gosto dessa merda. Tururu, tururu. Tururu, tururu, tururu. Falta-me gravel. Vou ser um escravo para a humanidade. Vou-me embora. Eu não sei porque daqui a pouco vou começar a ouvir os pedidos. Não consigo entrar no server, diz que está cheio. Para o qual eu vou dizer, fodam-se. Agora tenho de esperar. Oh não, tal este... Oh não, calma, este é bauxite. Oh fuck, gravel. É preciso gravel, não é? I guess é que vais buscar gravel. Olha, pelos vistos, vem de mine um bocadão de gravel que aqui estava em cima. Mesmo por baixo da nossa casa. A nossa casa, quer dizer, nosso terreno. Maltinha, as minhas fronteiras estão perto das vossas. Temos de fazer as coisinhas. Yeah, eu estou dentro da área do André. Tens a vila como tua? Por acaso não. Ah, mete a vila, mete a vila, mete a vila. Não. Só um pouquinho. Ah não, I'm gonna unclaim this. Oh yes, it's mine. Oh não, André! Deixa-me só roubar aqui uma coisa de cada. Caído. Não. Pessoal, não se esqueçam de suportar a stream do André. Ele está a streamar também a perspectiva dele do server. Yeah, pessoal, dê-me suporte, embora a minha qualidade seja uma merda. A minha também não deve estar muito, ser muito melhor hoje com os problemas que eu tive a ter. E ainda estou kind of. Vou embora, vou voltar para a minha base. Olá, malta, eu jogo osso. Gosto de fingir até classes. Está aqui a stream do André, para quem estiver interessado, vão-lhes dar uma checada. Opa, tenho de iniciar a sessão da Twitch. Que é, pera, então eu escrevo aqui do outro lado. Fucking noob. Quem é que streama sem iniciar a sessão? Não, é porque eu estava a digitar no OBS. Obrigado pelos followers, camaradas, também. O Rodrigo deu um moço, está há 14 minutos. Obrigado, Rodrigo. Foi só um viewer, mas bastante apreciado. O que ser vida? Eu sou real. Não. Tartarugas. Porque tartarugas? Eu já ouvi isso antes. Quests. Se me autoriza 30%, mining for resources, falta tin. Tin? Eu por acaso ainda não encontrei tin. Sabe o que é que eu não encontro? Não faço ideia. Quanto é que encontraste de gravel? Encontrei bué. Quanto é que eu encontrei? Um encontrei um stack mais 3. Deu para completar o quest. Eu já estou à espera dos pedidos de ajuda de... Ah! Não estou a conseguir entrar! E agora? Casualmente, muito casualmente. Miguel, o teu suporte de cliente é igual ao da nós. Não, foda-se. Da merda! Da nós é bem pior, porra. Meu Deus. A questão é, a nós mandou os coelhos à merda? Eu se trabalhasse lá mandava. Isso por acaso quase que aconteceu. Teve perto, teve perto. Temos aqui vacas e o caralho, umas putas. Sempre bom, umas putas. Quem nunca? Eu nunca.
Já não sei onde é que estão as nossas coisas, eu devia ter posto um waypoint aí. Waypoint? Pff, que é isso? Só a passear na zona? Ia na zone. Oh, está ligando com isso de petróleo? Não é só o André que tem petróleo, nós também temos petróleo. Supremacia do petróleo. Oh não, a quem é que vamos vender? Querem petróleo, eu tenho que pagar bem para ter o petróleo. I'm coming for you. I'm smelling that ass. Ai, ah, ok, estou a entrar no território do André. O que é que está merda? Aí ele também tem Gandari aqui calimbado aqui. Estás a passar no meu território? O que é isso? Está a tua visa? Estou a passar aqui as bordas. Aí tens aqui ganda terreno por acaso. Este terreno é bem melhor do que nós temos ali. O que é que é esta merda? Quero aqui a minha devolução. Da quarta guerra e lutamos contra a morte. Para quando eu tiver a minha greve e suit, a gente depois batalha. Sei que as regras dizem nada de roubar nem grifar. Oh não! Será que tem aqui o loot? Ah, só deixaste aqui o chapéu de bruxa, fuck! Eu não deixei nada, o Gandarez roubou tudo. A sério? É ban, tem de ser ban. Essa vila é neutra. Está dentro do Acordo de Geneva. Meu Deus. Ainda ninguém saiu, o que é que se passa? Eu já tinha recebido algumas mensagens de pessoas a me perguntar tipo, para jogar Minecraft e tal, só que eu não fazia a mínima ideia que íamos ter 11 fucking pessoas no server ao mesmo tempo. Estava a esperar tempo de pai, tipo, meia dúzia, talvez. Foi uma vez. Isto é ban. Há plebs a quererem jogar. Exato, daqui a pouco o pessoal. E não consigo entrar, está cheio, caralho. E depois, ok, estás a AFK, bora, sai. já viste o que é que era se isso tivesse mesmo de acontecer? Era lendário. Eu não quero fazer betas, senão. Onde é que estão as pessoas? Vamos aqui analisar. Quem está aí? O André, o grande estava ao fundo. Aquelas duas pessoas ainda estão ali em baixo, ok. Aí o Red Space e os camaradas já foram lá para o colhão da tia. Foda-se, já estão bem de longe. Alguém foi para o outro lado? Ninguém foi para ali? Ok, ninguém foi para ali. Ok. Parecemos mais, mas depois quando a pessoa olha para o mapa parece que somos poucos. Mas isso é também por eles estarem todos juntos, I guess. Portanto, Miguel, vamos fazer uma estação de comboios. Bora, vamos fazer. Não temos o... Como é que se chama? Ajuda-me. A criação de rails. Yeah, não temos o Railcraft. Esse molde está todo bugado nesta versão, porra. Não faz mal, instalas um com models todos bacanos. Havia um que era mesmo... Tinha tipo escala até. Boeda grandes. Não sei se sabes o que eu estou a falar. Probably. Havia esse, só que esse é boeda pesado. Esse usa tipo... Só esse mod usa para aí 2 GB de memória. Fuck that. Yeah. É preciso encontrar a team. Ok. Bem, time to mine. Primeiro minas, depois constróis. Minecraft. Oh meu Deus. Big brain. Olha, se tiveres mais gravel, traz. I'm coming for the rest. Big brain de pessoas, cá mais passava-te. Onde é que está o André? Quer trollar o André? Sei que tá, se me trollares vou reportar o moderador. Quem é que é o moderador deste server já agora? É o Fancy. É o Fancy? O Fancy não está cá. Eu fucked. Sei que estou a gravar. Tenho evidências. Oh não. Time to run.
Ainda estamos 11, ainda estamos mesmo 11. Oh meu Deus, eu continuo a falar Bargaster com o facto de ainda termos 11 pessoas a jogar. Bem bom. E pelos vistos ainda vão ser mais, não é? Porque há pessoas que ainda nem sequer entraram. Se bem que ao mesmo tempo, dificilmente vão ser mais. Chato, quero gravar. Por isso é que eu digo. Vai buscar. Se fazer streamline à entrada, se fazer. Streamline à entrada. Por outras palavras. Tu é que andas pelas caves e eu é que tenho de buscar gravel. Se não tiveres que adivinhar códigos de entrada. I mean, antes não é que tivesses de adivinhar o código de entrada, tinhas apenas de ler. Era literalmente só ler. Yeah, literalmente só ler. Não faz mal. Quando fizerem a geneira, o que duvido. Mas quando fizerem a geneira, o Miguel tem em martelos. Yeah, eu tenho vários tipos de martelos neste servidor. É só pedirem. Querem banir? Martelo. Querem banir? Martelo. Querem banir? Martelo. Tenho martelos para tudo. Espera, isso não é tudo apenas o mesmo martelo? Pois, eu acho que acabaste de usar o mesmo martelo para toda a gente, mas... Foi mal. O martelo de banimento serve para tudo. Incluindo banir. certos quartos. Bauxite. A Maria desapareceu? Sumiu? Yeah, a Maria tipo... Agora é que eu reparei também. É bano. Eu já tinha reparado. É martelo, que... é martelo. É bano por anatividade. É. Yeah. Agora também já nem temos isso para podermos fazer uns mimos de ser removido por inatividade, boa da gente. Feels bad, man. Feels bad. Outros servidores privados tiram inatividade, nós também tiramos a inatividade. Espera, isto são duas. Isto são duas ravinas. Portanto, okay. Quanto é que custa o servidor? Yeah. Custa 10€ por mês. Quanto é que é assim, libras? Não sei, é o calculator. Vamos ver. 9.93 in. Como é que é? Pounds, não é? Pounds. Uhum. 8,71 libras. Porquê é que fica mais barato em libras? Pá, porque é assim que funciona a conversão. Queres que eu faça aqui? Porque pound é chique. Pound, deras. Oh shit. Me gusta. Vamos dos velhos mimos do Me Gusto e essas caras. Isso é bar antigo. Isso é bué antigo, nostalgos. Vamos aqui no Nostalgia Strip. Pois é aí que entra os mimos do Boomer Humor e Gen Z Humor. Não gosto exatamente de estar aqui. Quero-vos relembrar que isto a dificuldade está no hard. Oh, foda-se, Veig. Está no hard? Yeah. Oh, foda-se, a minha pessoa. Tá, a gente a ver assim, what the fuck? Ai, tenho quantas pessoas? Quantos camaradas? Alguns. Ok, sabes o que é uma. Exata boa coisa? Aí dá 7, mas se tu fores à tipo, à cena onde diz, tens tipo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sim, mas alguns 7. São bots, os bots não contam. Os bots não contam. Só vejo um, acho. Quanto é que isto diz? Eu nem sequer sei quanto é que isto diz. Isto não diz aqui. Ah, diz 6. Oh, diz 6. Eu acho que isto não tem bots. Tem. O Commander Root é um bot, já é um bot bem conhecido, está sempre cá. Sim, mas se é só um e os outros. Não, acho, sei. Não sei. Não interessa. Clica num deles e vê se está a streamar. Olha, o André ainda consegue ter mais que tu. Pois é, eu quero é ver a listagem. Eu quero é ver a listagem para ver como é que está a listagem. Ok, vou aproveitar e meter aqui uma pequena publicidadezinha, pessoal. Obrigado por suportarem a stream. Até já.
Então vamos cá ver. Fica na cave. Com um Barry Bushes de XP. Yeah, tá boa da gente com mais de 100 espectadores. Ou com mais de 50 e 10. Nós estamos mais para baixo. Nós estamos muito para baixo. Nós estamos muito para baixo. Normal. Ganhar este jogo, caralho. Petição para remover as mortes. Não. Onde é que nós estamos? Quem é esse gajo? Quem que gajo? Gozenaki. Ah, esse foi o gajo que estava na stream ainda agora, não sei se ainda está. E pronto, estamos cheios. GG, pessoal. GG, já não há mais espaço. Quem quiser entrar amanhã. Yeah. Eu estou aqui passear sem puta de uma shovel. Eu não me encontro, eu tenho de usar a pesquisa para me encontrar a mim. Mobs infernais. Ah, ok, estou aqui. Onde é que está o André então? Mobs infernais, e aí? Onde é que eu estou? E eu, mesmo assim, estou um bocado para baixo. O André ainda está mais abaixo que eu. O André está 1, 2, 3, 4, 5, 6 filas abaixo de mim. Porra. Só para vocês verem a quantidade de gente que está a streamar. Só agora também parece que é a coisa mais fácil de fazer. Ah, no meu tempo. No meu tempo não era nada assim. No meu tempo não havia players. Concordo. No meu tempo Minecraft deixou de ser popular. Não podes dizer que gostas de mim com players se não gostavas de mim quando eu não tinha players. Ah, oh, meu... Não trouxe gravel, by the way. Pois, isso sei eu. Se ok, mobs infernais. Fácil. Mobs infernais, let's go. Espera, yeah. Desapareceu. Temos ainda mobs bem. Infernais, já. Yeah. Informais? Informais. Daqui a pouco vou tentar... Oh my god, o José, yo. Let's go. Yo, my neck, my... Yo, meus putos dreads. Oh meu Deus. Horrível. Está a ficar cada vez mais estranho. Ok, estou a chegar. Estou a chegar sem picareta. Quando eu chegar aí, quero uma picareta já feita. Não é isso que estou aí? Ah, foda-se. Vou buscar coisas para fazer smeltery. Visto que alguém não me traz gravel, tenho de ir buscar, não é? Isto tem emotes. O chato. Devia. O que é? Não tem, acho que não. Ah, esse mod era boeda pesado, tive de o tirar. Já ias caber um gachi? Oh, sim, gachi. Precisamos de emotes, por acaso vou tentar meter outra vez. Oh, foda-se, só meteu o bicho na caixa dos mineiros. Faz isso, faz. A outra já está cheia também, portanto. Temos aqui duas fornalhas, as duas juntas não fazem um. Imagina ter caixa de minérios. Tens 4 fornalhas. Eu acabei de corrigir, mas ouves? Não. Tenho o André a falar por cima. Preciso de mais paus. Não tenho. Estou a falar para o stream. Diamantes. Já! Onde? Não, foi o Delgado que disse. Ainda estou a nível 30. Como assim? Ah, ok. Espera, o Delgado está na tua stream, mas não é minha. Angeri. Ah, são shards, ok? Olá, Delgado, vem jogar connosco. Não dá, não temos espaço. Já, yeah, não temos espaço, estamos cheios. Casa cheia. Olá, Delgado. Mesmo se quisesse, não há espaço. Bem, não há espaço agora, não quer dizer que não há espaço Delgado mais tarde. Que vai. Eu acho que vou morrer afogada. Não, não, não. Oh! Fiquei um coração. Se quiseres entrar, tens de fazer um pedidozito. É um formuláriozito, não te preocupes, vais ser aceito de qualquer maneira, portanto... É oh, não, eu não diria isso! Estou a trollar, obviamente, mas será que estou? Obviamente que estou a trollar, mas será que estou a trollar? Meu Deus... Se quiseres informações, aconselho-te a contactar o suporte, a quem é o Miguel. Está pior que o suporte da nós. Pá, eu gostava de poder jogar sem ter de estar sempre a resolver problemas neste momento. O pessoal nunca se despacha. Queres pessoas cá dentro, resolves problemas.
Não, não, não. O problema é que as pessoas deviam de resolver os problemas antes de ser hora para começar. Ah, depende das pessoas. Há pessoas que só foram aceitas agora, né? Oh, foda-se. Estou a ser violado. Este zumbi villager é bué da fraco com caralho. Foda-se. Quem está aqui na stream? Olá, camaradas da stream. Tudo bem? O Rodrigo também já vazou. Já deu o base. Oh, tem muito grau. Ele também só vem buscar. Vamos aqui, vamos falar com os nossos amiguinhos. Já no servidor deles, vai dar fichas. Mas eu tenho que tentar espiar qual é que é o modpack que ele está a jogar, que é para poder fazer as cenas. Para quê? Isso é a parte melhor. O teu modpack é dos mais completos que eu já vi, what the fuck. Mas quando tu roubas fica ainda mais completo. Esse é o problema. Não é suficiente. Não, yeah, não é suficiente, mais. Need more. Meu Deus. A primeira mensagem que está no chat foi aquela que, em que eu enviei com a tua stream. Feels bad. Ah, coincidência, mandei a última com a tua também. Feels bad. Feels bad. Vocês estão engraçados hoje. Mandei a pó delgado para te ver e clicar no link para entrar. Mas estava um bocadinho que teve aqui. Espera, o link para entrar está para aí? Está, não está? Pô, acho que sim. Boa pergunta. Explica-me como é que os outros entraram. Ganharam esse, provavelmente. Com certeza. Através do seguinte link. Ah, isto vai dar o website. O website está a dar. Deve estar, deve estar. Boa pergunta. Vê se dá. Preencher formulário. Ok, parece-me ser o. É o atualizado. Sim. Tu sabes que é porque a primeira página só tem o e-mail. Plots Weavers, 18 de 25. 18 de 25, tão bom que é esse. Não temos assim tantos lotes vivos, por acaso. O delegado já preencheu o formulário. Olha, não recebi nada. Hã? Espera um momento, a net do Miguel está lenta. Isto não tem a ver com a minha net, meu. Tem a ver com a Google. Eu sei, que será mas... que a culpa é sempre a minha net? A culpa é sempre do dono. Não. Já devias ter experiência para saber disso. Ok, aqui não há gravel. Ah, já está aqui, já está aqui. Let's go. Esqueças que este não é para... Analisar, não é? Analisar... Só para fazer esse estilo vou precisar de... Não é... Eu não estou a dizer que é mau, só estou a dizer que não é tão... Ok, vou aceitar os dois que faltavam então. Bem, Vitor, já chega. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 10. Eu acho que existem aqui algumas destas pessoas que fizeram agora o formulário... Na stream, que se tivessem o código de entrada, não entro, não vi um código de entrada mesmo. Passava à frente. Ok, aceitar este. Pom, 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 pom. Done. Aceitar mais outro, que é o da bocado. Nisto não vai haver slots para toda a gente, mas pronto, cagativo. Como é que é? Queres ir tratar de um host? Tipo, eu posso simplesmente alterar os slots, né? Eu posso unir os slots para aqueles que eu quiser, tecnicamente. Eu sei, mas estou a falar do teu lag. Não estou a falar do lag. Ah, o meu lag. Não, isso é negativo. Ok. Por enquanto. A mim, se quiserem pagar o host, epá, não me importo. Estou a perguntar. Ok. Se quiseres tratar, é só dizeres. Os dois últimos pedidos que faltavam estão aceitos já. Não temos muito mais salotes, portanto, se quiserem entrar no server, é melhor correrem e despacharem-se. I mean, os bots, não, isso não conta para os bots, não conta para os bots. Fuck bots. Os bots entrarem era giro. De que lado é que estão as vacas? Tens de usar o teu nariz para as encontrar. Tens é de as farejar. Olha-se. Ainda é preciso gravel? Não. Ah, ok, foda-se, estava à procura de gravel. Agora precisa de vacas. Eu matei umas há bocado. Para que é que é preciso vacas? Tens leather. Man. Leather man. Já está na caixa um bocadinho. Okay. Um bocadinho? Mas eu preciso de uma inteira. Tenho 5. Como é que era? Ajuda-me. Fuck you, Weatherman. Sério? Fuck you. And everyone's watch.
Vamos ver aqui um bocadinho a stream do André. Mataram ali um zumbi. E estás bué delegado, what the fuck? Eu estou a dropar. Não, não estou. Não me pareces a dropar. Eu venho já, não posso sair porque senão já sei que vou perder o meu slot. Venho já. Ok, ok. Ainda não houve ninguém a tentar entrar sem com slots, coisas. Não, ainda não houve. O teu FK para dar kick? Não dá. Se calhar é melhor meter-se as coisas continuarem assim. Bro, olha aí uma cena, diz aí, Igor Delgado, fala. Eu queria ver qualquer coisa, mas esqueci-me. O Miguel vai dar suporte ao cliente ao vivo, vamos ver. Eu posso usar a conta que tenho comprada. Yeah. Quando pedir-te a conta da Mojang, existe uma opção lá que é para... Tu dizes que tens a conta comprada e metes lá. Yes. Podes. Miguel, vamos abordar o Delgado para streamar o nosso servidor. É isso, por acaso seria bem útil. Possivelmente. Se eu quiser. Mas o meu dia tem que dar ao lado 42. Tu metes o e-mail da tua conta do Minecraft lá. Se tu quiseres, tu podes jogar offline, tipo, não vais notar diferença no servidor. Se tu meteres offline, apenas tens de meter o nome. Se quiseres usar a conta comprada, metes o e-mail que usas para entrar na tua conta. O Rezinho já entrou. Isto está a ficar bastante picante. O PC dos novos players é bem parecido com o teu, André. Portátil ou fixo? Portátil. Uau. Uau. A tua é uma GTX 1650, não é? Acho que é 1660 Ti. Ah, ou é? 50 Ti. Não há 50 Ti, acho eu. Delgado, claro que streamo. Olá, como se diz. Pog. Eu não tenho o chat da tua stream. Não consigo ver a tua stream. Pera. Ah, já, depois é a tua 1650 Ti. Nem sequer sabia que isso existia. Eu dei ao tab, isto cachorro. Como assim? Juan, vais perder o slot, colega. Vais perder o slot, é melhor despachares. 5 minutos, oh fuck. Time to go. Já fui. Não te preocupes, então. Eu depois quico alguém para tu entrares. E aí, ele crashou. Eu só dei altado, como assim? Foda-se. Olha lá como se diz, já foste. Ya, yeah. Rip André. Feels bad, man. Ai. É melhor despachares, better run. Manufacturer, Asus. Computer Inc. É melhor correr. Processador i7-10-1650H. Faz-me o... Microsoft Corporation 2019. Literally unplayable. Estamos em 2021. Também acho. Espera, o que é que existe aqui mesmo? Ah, ok, isto é a superfície. Não quis agora. Nossa, meu tri controller, let's go! Este processador tem 12 threads ou 12 cores? Não, 12 threads, porra, se tivesse 12 cores. 12 cores num portátil, acho que. Bem, acho que já há, mas não tenho a certeza. Porque há, estou aqui 12 mas é 12 threads. De 6 cores, 12 threads. Não sei, o e-mail logo do login quando for para jogar mais tarde. By the way, vou ter de sacar alguma coisa depois. Não, tipo, o launcher depois saca-te tudo o que tu precisas para jogares no server. Os mods, as configs, o Minecraft. Saca tudo. É por isso que usas para jogar. Assim não tens de instalar nada manualmente. Portanto, Extended Launcher 3, quando? Epá, vai demorar.
Ainda há bocadinho estive a fazer a parte do. Ainda há bocadinho, não. Ontem à noite estive a fazer a parte da lógica para o updater. Visto que tipo, vão existir várias releases diferentes do launcher, né? Portanto, eu preciso detectar qual é que é a versão que está instalada no PC para poder sacar a versão certa. E foi isso que eu basicamente estive a fazer. Mas se quiser jogar sem os mods depois, consigo, certo? Isso, ou podes usar o launcher normal do Vanilla, ou então isso vai aparecer uma opção para adicionares uma nova instância que podes fazer uma nova instalação Vanilla. Mas de qualquer das maneiras, isso não vai mexer com o Minecraft que tu já tens, é completamente separado. Queres uma quanto por quanto? 3x3, sweet spot. Ok. Partir aqui umas árvores. Quase que fica isto sem machado. Oh, André, olha que ainda tens o slot. É melhor despachar. Faltou uma bottleneck ao meu PC. O meu pescoço de garrafa é o meu PC. O meu pescoço de garrafa, meu Deus. Oh, sim, tá ligado a fazer este viewer para os meus streams. Oh shit. Um verdadeiro viewer. Ele já vem. Nós Sério? somos jeitosos. Somos? Oh poggers. Há 1 hora? Tipo, 1 hora e 20 e 8. É, 1h11. Em Comecei uma muito hora tarde. e em 1 hora e meia crashei 2 3 vezes. Quatro contagens que não mostrou. Epá, estou precisado de comer, estou cheio da fome. Vai comer. Oh pessoal, vou AFK, não posso sair. Não quero levar aqui. Não quero, não conseguir entrar. Os admins viram sempre conseguir entrar, fuck this. Há comida aqui? Isso configura-se, acho eu. Não tens? Não tenho, as fornalhas estão todas ocupadas, muito obrigado. Eu já venho. Fiquem a falar na stream que é para não pensarem que eu estou cá, já venho. Para pensar em que eu estou cá. Olá, maltinha, sou o XPTO 2012. Estou aqui agora na stream do Miguel. Acho que vou pagar a conta. Podem mudar para o dia 17. Agora que eu vi, este é o 20 mapa? Mapa 20? Eu pensei o mesmo quando vi. The fuck, Minecraft? Podes parar de crashar? Nem carregou e já crashou. Isso é fixe. Eu vou. Ok, acho que vou deixar ligar e vou à casa de banho. Olha o outro. Eu não quero ficar a falar. Não me deixem. Não, agora não. Volta, estás perdoado. O Miguel tem 10 viewers. Porra. Hora de comemorar. Ah. 10 viewers, 12 pessoas no servidor. Miguel. Olá, 12, tens 10 viewers. E crashou a meio do carregamento. Acho que sim. Como é que se isso verifica? Com os olhos. Alright. Painel de controlo. Control. NVIDIA control panel. Program settings. Espera, Preferred Graphics Processor, isto está configurado para tudo. Está global para tudo. Sim.
Java W. Isto não está em ordem alfabética. Isto não está em ordem alfabética. Ok, pessoas da stream, estou cá. Aí é bué da grande, what the fuck? Tenho mais. Mas não vou meter mais agora. É preciso valve, Ok. Bucket para isso. Temos mais GLS e tudo. Yeah, global settings. NVIDIA processor. Yeah, that's weird, Less. Rewards a duplicar. Não digas isso a ninguém. Senão eles vão saber. They can't know. Bem, eu vou fazer necessidade. Já volto, maltinho. Força, força. Força, mas não demasiada. Quem é que entrou? Já foste. Oh, não. Oh não, o Resin entrou. O Resin. Oh! As pessoas, o Resin! Exatamente, ficaste em slot. Ah, feels bad, vou streamar a tua stream. Mas antes disso já volto. Ok, ok, bom, agora. Então, ah, yeah, pois é, eu não devia ter feito sequer a picareta de ferro. Pois, agora já tens isto. Yeah, não, nem isso, eu devia ter feito alguma do Dinkers, mesmo se fosse madeira. Ou de pedra. Que estúpido. Whatever. Faço agora. Quer dizer, precisamos fazer umas das castes primeiro. É que o das castes dá os rewards das castes basicamente todas. Espera, o que é preciso fazer? Temos de fazer o alumínio num braço. 16, precisamos de 16. Temos alumínio, temos copper, portanto, já dá para fazer. Peraí. Não temos lava ainda também. Ah, mas tens de fazer o ingot. Sim, tens de fazer o ingot, mas depois dá-te o resto. Sim. Eu nunca vi o server com tanta gente. Na hater? Desativa. Desativa, já. É por mim que estás a jogar. Tenho de aumentar os shalotes mesmo. É 3 de alumínio e 1 de copper, né? Okay, vou meter mais 2 shalotes. Eu nunca acreditei que vou... Eu já meti 12. Eu costumo só meter 8. Eu nunca pensei que fôssemos... Eu subi de 8 para 12 e nunca pensei que isto fosse chegar a encher. Ouviste? O quê? É 3 de alumínio para 1 de copper e dá 4. Acho que sim, deve ser isso. É merda. Mas não te esqueças que para a indústria da cerveja é preciso um para a cast. Peraí, ó. Saltar na cama. Saltar na cama. Ok, ok. Depois vê o telefone. Hum? Toma o telefone. O telefone não tem nada. Já, yeah, já, yeah, eu sei, ainda não tem. Ok, agora já deve ter. É preciso que eu meta isso a fazer o alumínio no braço? Não, pera, eu estou só a tentar, calma. Ok, onde é que estão as pessoas? Ok, elas já estão ao fundo. Está ali, ok. Os outros já foram lá muito para cima. Ok. Perdemos a pele dele. Está à toa, mano. Tem armas? Vai lá, está a fazer. Tens carne aí no primeiro.
Oh, muito obrigado, muito obrigado. E nós temos bué da fucking grout. Nós não temos lava, caralho. Nós tu fizeste grout para a vida enganei. Inteira. Para a vida inteira, para o server inteiro. Não temos lava, vai buscar lava. Okay. Não fizeste bucket. Não, não fiz. Eu talvez encontrava mais cavos, só que as cavos estão todas chais desta vez. E queria também uma picareta do Tinkers antes de ir. Claro. Vou fazer já uma de pedra assim muito rápido, só para despachar. Vais ter de vir com isso de qualquer das maneiras. Tem iron debaixo dali da poça de lava. Bom para ela. Diz assim. Já viste o seu voto? Não, já vi. Ok, ok. Just asking. Já vou. Pera, não dá para meter pedra? Ok, já estou. Está bugado. Dia normal no Minecraft com mods, tudo bugado. Pattern chest está mal. Voltei! Voltei, stream! Oh, André. Portanto... Não há slots? Yeah, não há slots. Eu já aumentei para 14, só que é preciso reiniciar o server. Avisa. Calma. O problema é que se eu reiniciar as pessoas vão todas sair. Vamos ver que outra vez. Tive grande ideia para fazer eventos no futuro. Um concurso de ranched com as nossas bases. Um concurso de ranched. E o ranched de nostalgias. A André não deve conhecer o ranch, acho eu. Nós, como juiz, mandamos as pessoas fazer contraptions e depois julgamos. Yeah, basicamente, tipo, eu dou um certo número de itens e as pessoas têm de fazer uma build que use esses itens. Ok. Eu estava a pensar fazer isso sem dar itens. As pessoas usam os seus recursos. Ah. Pois, que há sim. Está no final do mapa. Não tem que ser muito final. Yeah, não tem que ser muito final. Estás numa tarefa. Tens que pegar em X e fazer Y. Podes usar blocos mágicos, mas perdes pontos. Está feito. Porra, já. Ah, pera, nós agora vamos jogar com este que é sendo duplicado. E com uma carrada de alumínio um braço à toa. Então, stream, estão a gostar do meu menu principal? É melhor reiniciar, não é? São duas? Espera aí. Ou será que vai alguém sair? Tens que fazer um anúncio. Demora muito a reiniciar. Não demora muito. Aumentar slots. Slots. No Minecraft também, não? Tu... Oh, tempo para iniciar. Bem. Até para guardar está a demorar. Espera, o meu Minecraft também crashou. Ah, ok, não, ainda está bom. Mete logo 16. Posso meter 16, mas aí é que nunca vai. Aí nunca vai chegar mesmo aos. Então, isto. O Minecraft crashou no desfecho. Ah, ok, do Discord. O modo do Discord crashou o server. Nada de novo. Já estava a esperar que isso fosse acontecer. Tenho de tirar. Já posso meter já 16, isso é verdade. F in the chat. F no chat.
do ataque speed do homem. Vai dar um básico nela ou mata a gaja? Não morre. Olha, mais dois. Mais dois pedidos. O Rezin está a dizer que supostamente mais dois amigos ele vão mandar. E não nos esqueças do Delgado. Se o Delgado streamar, ele também pode trazer muita gente da stream dele. Meu Deus. Yeah. Miguel, we can't vamos precisar de mais admins, vamos precisar de mais moderação. Miguel, vamos fazer um profit. Profit, é. The greatest comeback. Ser comeback era para o que era bom antes. Nós estamos a ir para além disso. Mesmo a sério. Yeah. The greatest come of all time. Let me just come once more. Desculpa. Vamos promover o Rezin a moderador? Não. Não. Vamos promover o Rezin a Joker? Esse número de views é muito... arredondado. Já yeah, é, não é? Há bocadinho não estava assim, por acaso. Só que isso está bué direitinho. Tá, não está? Gosto de olhar para isso. Eu não estava ligado. Como é? Queres vir configurar o meu OBS? Vou streamar também? Mais um. Depois é que depois isso também começa a ser um problema quando começamos a streamar muitos, porque depois é começa tipo a ficar... pá, como é que é? Tipo, a competirmos pelos views uns dos outros. Não, não quero os views de ninguém. Achas? Let's go. Já estava não sei quem lá dentro, foda-se. Yeah, eu não é, eu acabei de entrar quando aquilo deu. Tu entraste... Ah, não entraste primeiro, não. O Red Space. Ah, não, calma, eu fui o primeiro a entrar. O Red Space entrou e saiu. Foi abaixo, de certeza. Onde é que eu ia? À poça de lava. Yeah. Já está aqui a lava, Dou? Sim, vou lá mais um. Estou a entrar. E vivo entra. Aos duendes. O Steiner voltou a ter os achievements, what the fuck? Se calhar foi por causa da falha daquilo a guardar. E pronto. Ah, os meus achievements. Já podemos entrar. Estou a receber mais e-mails. Tenho mais um e-mail. Sparta Gaming. Foi para isso que tivemos 2020, que é para 2021 ser melhor. Vai ser melhor. Espero eu. O que está com som? Não. Satsai, esse é o Rezin. Satsai, yeah. É o Rezin. Ok, tem aqui mais um camarada do Alberto. Do Leandro. Eu percebi. Ganda tigela, meus putos. Qual é o stress com o meu nome? Oh, boa pergunta, não sei. Pronto, já não temos 12 agora. É isto, pessoal, é isto. Já foi. Já perdeu a pica. Já não dá. Já não quero jogar mais nesse server. Calma, está tudo a entrar ainda. Hã? Já metade das pessoas crasharam, outra metade já não quer, já não apetece jogar. E aí, já calma. Esta hora. Sim. Já estou a fazer somos... isso. Calma, Rezin. Ele acabou de mandar, sabes? Isto não é automático ainda.
Isto é mão de obra. Falta de mão de obra. Eu gostava era que entrasse alguém da stream. Isso é que eu gostava. Eu ia fazer qualquer coisa, esqueci-me o que é que era. Estes mobs estão abusados. Está no ar. Obrigado pela falta de corações também. Também está no ar. Falta de corações também é ar. Ah, tenho que ligar o chat no Teller. O chat. Twitch chat. Não, cala, não quer ver a tua stream. Feels bad, man. Olha o outro. Ah, pera, este aqui é um dos rapazes novos. Este aqui acho que é outro amigo do Red Space. Ele não disse, portanto. Yeah. Nisto aumenta. Como é que era? Existem monstros que de vez em quando dropam corações que tu podes comer para aumentares a tua vida. Podes aumentar muito mais do que o normal. Podes chegar tipo com 100 corações. Uma merda assim ridícula. Deixa-me tentar pôr o bitrate a 12 mil. Não, só podes ter 6 mil, é o máximo. Eu tinha 8 mil. Tinhas 8 mil? Sim. What? A Twitch não devia permitir isso. Ah, eles dizem que algumas pessoas conseguem streamar 8 mil, só que eles não querem que as pessoas streamem 8 mil. Se bem que 6 mil não dá para 1080 a 60 fps. Minha stream está um bocadinho escura. E yeah, por acaso também tinha reparado nisso há bocado. É a escuridão. Ok, vamos pôr 6 mil visto que é o máximo. Preset quality, profile high. Quero mesmo aceitar este pedido, pessoal. Eu vou ser sincero, os pedidos que eu recebi hoje, se fossem pessoas da stream que não viessem por amigos, não entravam simplesmente. Porque estão muito, muito simples. É só mesmo, estão a fazer o mínimo dos mínimos para jogar. Ok, está aceito. Faz parte do marketing. As pessoas entram em servidores com gente. Ah, é uma boa strata, I guess. Como é que está o aluminium brass? Já está feito. Ah, já? Onde é que estão os castes? Ei, what the fuck? Ok, já vi. Okay, já temos. Não. Então. Ainda TM. Ainda TM, ok, não percebi. Basta haver justificação para comprar um servidor. Yeah. Basta alguém pagar o. Que ia meter 34 em vez de meter 24. Trinta e quatro sete. Oh Miguel, como é que eu estou dinheiro? Tipo, para isso. Eu já disse que dava. Eu pode pagar um mês cada um. É porque tipo, da última vez eu juntei o do Leandro com o dinheiro do outro gajo que já não está cá. E eu depois, não sei se o dinheiro não era suficiente ou não, mas eu depois ainda tive de pagar o quê? Tipo, 3 cêntimos ou o que é que foi? Eu sei que isso não é muito, só que. Não, aliás, não é nada. Só que foi um bocado chato o facto de, tipo, não foi de eles não terem dado o suficiente. Ok, isso não foi o meu problema, nem o facto de ter de pagar 3 cêntimos, ou o que é que foi. Só que foi estúpido porque aquilo não me deixou fazer a compra com o PayPal direto. Tive de meter o cartão, ou o que é que foi. Yeah, provável que tenha sido isso. Damn.
Portanto, se fosse para pagar, eu, tipo, epá, é um bocado pedir muito, mas preferi que fosse uma pessoa a pagar um mês completo do que fosse várias pessoas a pagar um mês, a não ser que soubesse que dessem a quantia certa para não ter de estar a fazer contas a mais. São mesmo 8, não são 10? São 10. O Miguel estava a falar em 9€ e 90 e tal, ok. É, yeah, 9€ e 93, acho que era 93. Estamos quantos? Já não estamos 10, pessoal. Quem é que não está cá? Quem não está cá é a ban. Quem não está cá é a ban. Ok, vamos ver. Que o Red Space não está cá e um dos... Ah não, o Red Space onde que não está cá daquele grupo, ok, é a ban. O outro rapazinho amigo do Ganares também não está cá, é a ban. Quem mais? Frux não está cá, é a ban. Quem mais? Bora lá. É a ban de toda a gente. O Miguel está voltado a ver as cenas, é a ban. Olha isso, caralho. Ah, isto é para mim? E a de Steel? É para minares Obsidian. Ah, ok. Espera, já! Depois podes fazer a Dark Steel e com a Dark Steel posso ir ao Nether buscar Cobalt e Ardite. É um Cobalt e um Ardite. Shut up. We have to come up with content, Miguel. E temos de fazer títulos clickbaits também. Precisamos de content. Eu não sei como é que a gente vai buscar Obsidian se eu nem sequer encontro fucking cavernas. Olha, leva um bucket com água, mas é... Oh não, outra vez não. Não quero levar ban, obrigado. Mas os supermercados fecham às 5, né? Aos fins de semana. Em cima deles. Hã? Onde é que está Baldes? Olá, gato. Não há ferro. Parece... Ah, tenho 10 comigo. Ah, não, agora já estou a fazer, não quero saber. Que és ferro? Como, nunca, mas mostraste o Red Space, eu lembro-me dessa saga. Eu estava lá, acho. O Iron, para fazer um balde, né? Toma. Como é que estamos aqui na stream? Ok, muito bem. Daqui a pouco vai um contra a Ed e vamos ver se não vão começar já a falar. Ou falam um Ed. 10, só 10. Temos a AgriCraft. Não, a AgriCraft para esta versão estava bué bugada, acho eu. Acho que já chegámos a ter, mas estava bué bruh. E acabei por não pôr. Havia outro modo que estava na mesma situação. Acho que era o modo dos emotes, da Twitch. Fizeste o resto de madeira. E há, fiz o resto de madeira. Precisas mais poeiras espalhados, que é para os mobs spawnarem mais espalhados e ter menos mobs para matar. É, yeah, isso era bom. Porquê que fiz esta cena da... Oh, André, olha que o Viandro anda por aí na tua região. Ah, já tenho claim, não faz mal, está protegido. Vossa base é onde está o André. Ya, yeah, nós temos esse bioma todo, depois o Fancy também vai para aí. Vamos fazer aí ganda continente. Domínio. Indústria. Ui. Eu não encontro cabos. Ok, isto é uma merda. Isto acaba aqui. This is not very good. Os mobs entraram. Os mobs entraram. Mas está de dia. Estou na cave. Ah, na cave. Na caverna. Não há caves nenhumas neste sítio. Porra, grande miséria. Começa a cavar para baixo. Pá, eu podia fazer isso, só que não curto. Prefiro achar os caves. Eu sei. Tu gostas de explorar os caves? Eu fiz demasiadas vezes isso no Vanilla. Demasiadas fucking vezes. E a minha tolerância a isso ficou basicamente zero. Nula. Yeah. É mais fácil, tipo, é por tu nas caves estás a economizar bué tempo. Em vez de estar, tipo, a cavar à procura de recursos. Sim, sim. Estás a economizar tudo. Não é só tempo. Picaretas. Vida. Ou então digas a opção. Qual opção? Precisas de sub-emotes? Eu só tenho um sabote, acho eu. Mac, olá, Marcelo F99. Usas um hammer de pedra para abrir uma cave. Epá, yeah, posso fazer isso, I guess. Isso não era má ideia, até.
Que é? Queres que eu faça um Emmer já, porra? É, não sei. Queres? Podes fazer, só que tipo, agora não me está muito a apetecer voltar para trás. Eu posso ir àquela cava outra vez. Não, faz o Emmer, caguei. Não, ok, deixa estar o Emmer, caga no Emmer, esquece o Emmer. A gente vamos a pé. Buscar a comida. Food? Há um dos quests que eu meti essa referência. Um daqueles de comida está fundo em vez de food. Está na cenoura. Tens de apanhar a tinar. Preciso mais tin? Ok. Estou a buscar. Reatores extremos. É que tipo, está aqui outra ravina. Eu podia muito bem vir para esta ravina, só que... Não me apetece simplesmente, não me apetece ir para uma ravina. Eu quero um buraco, uma cava assim bem abertinha, que seja só chegar lá, meter tochas e cavar. The Dream. Como aquela que encontrei, esta é boa. Pois, não sei como é que foi que tu encontraste. Acabei para baixo e encontrei-a. Então que mods tens desta vez? 2.550. O que é suposto comparar com outra vez? Não estou a entender, mas são os modos normais que costumamos ter, tipo técnicos e assim, questbook e assim. Mandei um F no chat. Ah, estavas a dizer que era preciso comida, tu matar bué de vacas. Eu sei que é tarde, mas vamos fazer o desafio do balde de gelo. E o balde de gelo? Pera, tu já tens coisa? Não, quem tem é o Stunner. Obsidian é o Stunner, acho. Já! Ai, a gandas viciados! Mas o gajo apanhou diamante. Ele deve ter apanhado isso alguma cava ou assim. Yeah, oh não! Fuck you! Não, fuck you, Weatherman. Já sabia. Fuck you, resin. Yeah, eu disse que eu andava por aí. O que eu achei interessante foi porque toda a gente veio nessa direção. Foram todos para a esquerda. Ninguém foi para a direita, para o meio da floresta. Yeah. Ninguém gostou da floresta. Oh, I guess. Oh, encontrei uma cava. Oh, shit. Shots fired. Epá. Oh, não. Oh, meu Deus. Oh, não. Então vai. Pride, gachi. Se não morres no meio do caminho. E já tem a base militar pronta aí com o pessoal aí a inspecionar quem passa. Era preciso o quê? Quem vai morrer sou eu. Oh, oh não. Quem é que já morreu mesmo? Só. O André, o Frux. O Frux nem sequer ainda começou a jogar, já morreu. O Phil's Bad. Acho que o Stunner também já morreu. Deixa ver, deads. Number of deads. Frux 2, já morreu duas vezes e o servidor nem sequer tinha começado. Feels bad, man. Feels bad. Quest progress. E o Frux está com 3% de quest progress. E nós? Nós estamos com 2. How? Sei lá. Boa pergunta. Se calhar ela já fez mais quests que a gente não fez ainda. Olha, se apanhar as galinhas mata. Ya. Castbook. É, e se é para depois para podermos fazer o Deluxe Chicken Curry. Uhum. A melhor comida. Ou uma das melhores. Uma das melhores fundes. Esta cava. Esta cava era grande merda. Porra, se fosse para vir para uma cava como esta, mas preferia ter ficado a fazer branch mining. O único problema é Engie, não é o resto. Não é só Engie. Ora, o Redspace voltou. Já não é ban, menos um para a ban list. Estamos 11. Tanta coisa mesmo assim ainda não coisamos. Aceito. Não, mas fala aí, mesmo perfeitinho. Quer dizer, se eu mostrei tu aceito, vem cá. Oh, meu, eu não acredito que ele perguntou mesmo isso.
Bem, é o Resin e basta. Ah, ele perguntou-me quem é que és. Ah, okay. Mostraste sim em 2025, eu disse quando é que foi. Que precisão. Isso ficou marcado. Para saber a data. Eles tinham a mesma idade, what the fuck? E não foi só minhas revelações da Plot Thickens. Ei, malta, estamos a streamar, não sei se esse conteúdo é apropriado. Eu encontrei Ganda Caverna. Isto é o que eu digo sempre ao início, não é? Né? Só eu é que posso dizer coisas edgy. Então, como é que está o pessoal que está a ver o stream? Twitch chat. Are you guys okay? Enjoying your time here? Ora, posso mostrar o pod online? E enjoying yourselves. Oh yeah. Are you playing with yourselves? Não, André. Imagina que estás tipo a streamar bem sneak enquanto que estás a dar autofap no background. Opa, ó Miguel! Pode acontecer, pode acontecer, quem sabe? Esse, já vi esse entai muitas vezes. Uma mão no já vi esse entai muitas vezes. Ai, caralho, que merda. A gente só fala é merda. Maltinha, entai não é preciso ter vergonha de ver. Diz que fiquei feliz a ver, é o meu cu, óbvio que sim. Oh meu Deus, ridículo. Só agora é que estás a ler isso? Já, yeah, não estava a tomar atenção, estou a nada. Uma bota tudo fodido. Tens de dar reset. Oh, fuck. Isto dá sempre luxo a deixar as tochas na outra mão. Acho que sim, acho que sim. Usar outra mão. Que é isso? Outra mão. Carrot Garden! Yeah, temos de fazer isso, tens de plantar essas cenouras. Espera, Ender Lily. Uou! Já está a apontar. Ai, com caralho, já tens Ender Lilies. Já tem pernas também. Esta cave já acabou, porra, acabou de começar. Encontrei uma. Pessoal, se quiser entrar para o server, não se esqueçam que podem fazer isso clicando no link que está na descrição da stream. Oh meu Deus. O bromance vai começar. Diz amor. Lindos. Dá vontade de vomitar. Ok, como é que é suposto eu meter as... Então... Eu daqui a pouco vou começar a dar deny. Desculpa lá, a whitelist está cheia, não queremos mais players base. Mas quem quiser da stream que entrar ainda pode vir. Ainda está a tempo. Mas não por muito tempo. Esta promoção vai escutar rapidamente. Telefone agora, que é para poderes receber isso. Opa, e minha... mais! Ainda recebes uma torradeira elétrica. Telefone já. Oh meu Deus, como tu lembras disto? Oh meu Deus, lendário. Miguel, encontrei uma ravina. Queres explorar? Yeah, eu também já tinha encontrado uma ravina, thanks. Tu vai para o caralho. Tu tens as galinhas. Tu pediste e estás-me a mandar para. Eu vou morrer. Não morri. Oh, fuck. Miguel. Bam. Já? Mas o que acabaste de cair na ravina? What the fuck? Então foi só, eu só me mandei porque vi os diamantes lá embaixo. Essa merda está busted. Não, tu é que estás busted. Bust a nut. Aquilo é Yalorite. Yeah. Provavelmente. E já vamos fazer um reator grande. Todas as galhas são iguais. Atiram-se para ravinas para os diamantes. Eu atiro... Ai, esquece. Ah, mas eu não sou uma gaja como as outras. Não, eu sou eu. Elas são elas. Putas. Tudo puta. Ah. Quantos é que tomamos? Ainda só tomamos 11. Ai, eu vou-me chatear. Ai, eu vou-me chatear. Quem é que está a faltar? É ban. Dá reset na vida. Logo reset no mapa ou na vida? No mapa. Não quer dar reset na vida. Estou bem assim.
Olha. Ok, ok, ok. Isto gosto mais de ver. Já estamos iguais. Mas ainda falta gente. Filho da puta. Pensei que estava a morrer por alguma merda como deve ser. Foi filho da puta de um... De um zumbi. Não. É... Foi... Um zumbi. Não, caralho. Foi os fireworks. Ah. Tens de... Existe uma opção lá em baixo que é para dar, para apagar o mapa. Tens de executar isso. Aqui, ó. Aqui, eu vou... Vou mostrar aqui em baixo. Aparece aqui Delete Map. Tens de vir aqui. Filha da puta. Quê? Filha da puta da puta. Isso é tipo Rip in Peace. Yeah, Rip in Peace. Descansa em paz no mijo. Ou então GG Game. Good Game Game. I don't know fucking know. Não sei quem é que escreveu isso, mas... Essa também estava boa. Yalorite, buchas, redstock. E arbusto. Esta merda é grande, Miguel. Devias vir tu explorar isto. Estás em qual? Sei lá, uma que eu encontrei. Eu não estou-te a ver no mapa, what the fuck? E estás bem abaixo. Ok, ok, ok. Eu não queria ir muito para a zona do André, mas acho que ele não se importa, ou seja, meu pai está um bocado longe. Nani? Estou a invadir território nacional? No sítio onde não estiver marcado, eu estou a continuar a minar, amigos. Eu não quero saber. Leandro, depois não te esqueças do questbook. Tens de criar a equipa para poderes ter acesso ao questbook. Ok, vamos fazer isto. Depois de fazer fundo. Fundo. Fazer alta cozinha. Vou fazer um micro-ondas. Microwave. Para pôr lá mães. Oh shit. Eu já tenho obsidian. Porra. Isso é que é você. Eu não acredito que vamos ser os primeiros a entrar para o Nether. Calma, não fales demais. Nerdgasmo. Isso resolve-se. Não, com o ban. Com o ban resolve-se. Depois não sei de onde é que vim. Eu tenho de voltar a andar para cima, mas whatever. Eu não sei para onde é que vim. Não é para onde Nem é que vim. Nem sei para onde é que vou. Eu podia dar speedrun. Tenho iron e vi lava. Que bom para ti. Onde é que estão os diamantes? Em geral, que parte a madeira toda. Não precisas. Precisas do quê? Diamantes. Para ir para o Nether. Ah, podes fazer com os buckets, já, esquece. Epá, sabes que eu não sou propriamente vanilla Minecraft player. Ninguém é. Ah, há muitas pessoas que são. Qual é que é o comando, o controle do Vein Miner? Excavator. Ok, o que é que eu queria? Ah, sapos. Criar a grande floresta e para acabar com o Endminer. Se eu morrer agora só quer dizer que vos odeio a todos. Nós podemos simular a tua morte movendo de sala. Vai-te foder. Não morri. Dá para aumentar o gain no voice chat. Dá, é o boost. Mas não consigo até meteres acima de 2 porque senão torna-se... questionavelmente mal. Okay? Torna-se bastante ir rap. Não metes mais do que 2. E 2 já, se falares alto, já pode ser um bocado mal. E yeah, indeed. Depende do microfone e isso que tiveres. Desculpa, stream. Embora ninguém esteja a ver, desculpa, stream. Estive a dar ir rap. Eu ouvi-te e eu estou na stream, só que tenho o teu som ligado sem ser o da stream. Trouxe galinha frita. Trouxe esqueletos. Fiz espanados há pouco. Ficaram... Vou morrer. Ficaram todos espanados. Para não...
dizer que não tem ninguém. Eu estou aqui. Olá. Tudo bem? Capa, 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 capa. Opa, vou onde? Cavar? Anda. Morri, não sei onde. Anda, vamos. Espera, tu morreste mesmo? Morri. Ha! Gay! Morreu para um escalotão. Já meti o botão, depois é só... Eu não tenho teammate. Era suposto que seres uma mulher independente. As mulheres não querem ser independentes. Pois é. Não, se estou em time contigo é para me aproveitar, não é? Followers, não há comandos. Não tem, pois não tem. Seguindo desde 2017, POG. Fixe, 2017 por acaso foi um bom ano. Gostei de 2017, foi um bom ano. Tem 7 no nome. Onde é que está a caverna? É boa pergunta. Eu abri um buraco alguns por aqui. Ah. Aqui. Tabaco. Oh, leg. Mas que canto que? Obscuro. Fechei mais engraçado. Pois, eu gostava de não partir a cabeça a tentar fucking chegar lá abaixo. Espera. Parte do pescoço. Sabes quem é que também partiu o pescoço? Foi ela. Partiu o pescoço. Oh, Falas de muito. Que eu estou a começar a ficar com poucos sticky fingers. You are in a sticky situation? A minha pergunta é, para que é que eu vim cá abaixo mesmo? É que tipo, não era para me protegeres e para descobrires a ravina para vir ficar com ela. Ah. Eu não gosto de nada. Para dominar a ravina, se é que me entendes. Oh meu Deus. Oh sim, let's go, let's go. Assim já gosto mais. Mas termina uma ravina em ti. Oh. Alec. Deixa minar a tua ravina. Pá, se tu morres outra vez eu vou-me chatear. A única coisa que eu tenho a dizer. Oh fuck, o lag. O lag dos focos de artifício. Se eu morrer outra vez a culpa é do lag. Não, se morres outra vez eu mato-te. What? Something com o Miguel diria. É ban. Também é algo que eu diria. Ok. Ok. Agora, aceder à outra parte da ravina. Como aceder à outra parte da ravina? Featuring stage. Também não quero manter, vou dar de volta. Também não quero o mundo, vou dar de volta. Está aqui rolo no mundo, mas o mundo é tão fixe. O mundo é o mundo. É o Zalardo. O mundo vai onde ele quer. Aí é Champions de merda, feels bad. Estes gajos já com armadura e nós aqui ainda com o nosso corpo, a dar o corpo às caves e aos monstros. Ainda despedidos. Então, estás despedido para a stream? Que é isso? Não tens vergonha? Naked stream. Tem a câmera ligada. E aí, eu até podia estar. Ninguém ia saber. Não. Como assim ninguém ia saber? Não tem câmera? Vês... What the fuck is that? Não. No armor é para sheds, exatamente. É que está no meu segundo monitor agora. Rijo, estás solo? Nope. Olha, só para dizer assim, Alima, pensa positivo. Pois eu estou fone. Eu aquieto a câmara. Qual câmara? Não tenho câmara ligada ao PC sequer. Jokes on you. Jokes on you, I'm into that shit. Piadas para ti. Deve estar a ver uma bela de uma gaveta. What the fuck is going on naquela conversa? Eu já não sei. Pronto, já vai morrer outra vez. Não. Não, jokes on you, nem sequer estou no quarto. True. Dá bomba, dá ué, dá bomba, dá ué. Quanto mais ele tenta, mais ele se enterra. Fica... Compra. Tipo, compra é... Oh, foda-se. Olha, dropei um bocadinho de tetinha aí para baixo, depois apanha quando estiveres a subir.
Para onde? Okay. Subiste por onde? É que eu estou a entrar mais deep na caverna. Não, pronto, já está a entrar mais deep na caverna. Isso era algo que alguém diria. Volta à ravina, simplesmente. Não posso. Podes sim, what the fuck, estás já ali. Como assim não podes? Já vou. Eu tenho que ter aqui uma tocha do Kensi. Tenho picareta, tenho de ir embora antes de exatamente, ir. Vá, bora. Espera aí. Olha, fodível. Oh, não. É só ela mudar de... Isto tem tostas? Já yeah, tem, acho que sim. Porque era por uma bela toasty. Quantos é que estamos? Oh, sim! Duplicação! Espera. Esquece. Não, yeah, não é receita antiga. Okay. Não há duplicação já, é feels bad. Estou cá em cima. Olá. Eu não... Mudaram a receita do bread. Não gosto disso. Aonde? Aqui. E não tens um arco, pô. Não. Não, onde é que tu deixaste... Está aí. Acabaste de apanhar, acho eu. Agora apanhei. Como é que tu subiste? Como é que eu... Não, oh, ok. Pronto, já vai morrer outra vez. Já vai morrer outra vez. E eu estou aqui a ver. Estou a assistir. Vamos ver, pessoal. Para! E pronto, já foi. Como é que tu deixaste aquele... Oh, não. Não, bullshit. Aquele estava bem longe. F. Damn. Não, aquilo estava bem longe. E pronto, estou aqui a fazer de espectador. Tenho de ir lá matar, né? Bora lá. Não. Já está. Eu morro outra vez. Eu vou morrer outra vez. Não, nada de novo. Okay. É tua, se tivesse ficado lá embaixo a defender, mas não tive morrido. Ok. Já pensaste nisso? Oh, foda-se. Está aqui outro. Agora sou eu que vou morrer. Esta merda está no ar. A quem está forte, tu die like this. Mais um. Porra, esta merda vai gobo é. Another one. DJ Khaled. Uau, se fosse melhor no jogo não... Exatamente. Yeah. E é por isso que ninguém pediu a tua opinião mesmo. Damn. Vivemos numa democracia. Vivemos na puta... What the fuck, meu? Miguel. Oh, foda-se. Ok. Aposto que eu tenho que passar tapado, meu. Calma, estou a matar o filho da puta. Tá, estou a tentar descobrir outro buraco. Okay. Eu tive-me a mandar, basicamente. É a única maneira. A cena é que tu tapaste uma cena de água. Anda mais um pouquinho, caralho. Porque eu saltava por aqui. Tens que ter, isto é urso. Tens de ir mais à frente. Miguel, somos 13. Mas eu não vou acertar no outro. Não vais, eu acertei. Mas tu jogas esta merda a colhões. Ah, aí, tu porquê é que não vieste aqui na mesma? Oh, meu Deus. Porque não dava. Dava sim, eu acabei de saltar ali. Sai da pé de mim. Oh, meu. Miguel. Por causa da merda daquela coisa que eles adicionaram, chamada escudos, já não podes bloquear com a espada, o que é muito retardado. Somos 3 pessoas. Somos 13. Cuspo. Yeah. Somos 13. Ah, o gajo está ali preso. Esse VDP. Ok, tapar. Mais fácil. Ok. Oh, gosto disto. Coi. Não. Aqui um pouco de pedra vermelha. Eu não vou chegar lá. Ah, está aqui. Tenho muito PJ sal. Eu tenho que meter os emotes novamente. Ah, nice. Está aqui lápis azul. Já apanhei. Apanhei o máximo que consegui todas as coisas aí para hoje. Tenho 19, mas queria mais. Boa, puxa. Acho que encontrei uma grande venda de coal. E sabem o que é que existe nas grandes vendas de coal? You guessed it, diamonds. Mais coal. E yes, se não foram os diamantes que eu já apanhei. Ah, não são. Maravilhoso. Às vezes apenas tens de procurar um pouco mais fundo. Oh não. I don't procuraste like this. Fundo demais.
Procura grande waypoint. Está aqui um grande waypoint, Leandro. Grande waypoint. Eu tenho de aumentar o som do Minecraft, eu quase não ouço nada. Especialmente os monstros. Ah, sim, coração. Ok, time to go up. Como é que sai para cima? Ah, tu fizeste aqui uma pila, mas... Sei lá. Não dá para subir por aí. Usar o coração tira XP, Nani? Ya, para poderes consumir o coração tens do... gastas um pouco da tua experiência. Eu vi a explosão cá de cima. Tens mais vida, mas at what cost? XP cost. Ah, John Cena's. Eu gostava muito de poder dizer John Cena's estão cá, mas infelizmente o modo do John Cena está um bocado bugado. E portanto não há John Cena's. Feels bad, man. Alguém que lhe diga isso. Eu acho que ele não está no stream. Ele deve estar a ver, acho. Acho que não. Menos ele estava a falar de algumas cenas da stream. Não, mas foi o coisa que... Quem é que perguntou? Foi o Red Space, não foi o Resin. Ah, então o que se foda. Nope. Infelizmente. Está quase na hora de fazer jantar. Ah, same. Ainda bem que por acaso também já comia, porra. Estou cheio da fome. Estou a ficar com dores de cabeça. Streamar dá fome. Eu não sei como é que os outros gajos conseguem streamar durante não sei quantas horas, porra. Escudos são ao peixe. Nunca usei escudos. Nunca precisei de escudos na minha vida. Não vai ser agora que vou começar a usar escudos. Na minha altura usava-se a espada. Como escudo. Isso sim era o verdadeiro escudo. Quando tu tinhas as tuas mecânicas tão rápidas, conseguias defletar arrows só com a tua própria espada. Ah, sim, bons velhos maus tempos. Eu fico confusa com o que vocês dizem. Menos não, resto para passar flanks, não, isso está tudo default, não dá para alterar isso sequer, pensou. Ok, maltinha, vou visitar-vos. Visita-nos. Também tenho de te visitar. Já temos 17 diamantes, what the fuck? Estou-me a sentir rico. Essa mão de obra... Bem, podia querer mais. As pretas não gostam de mim, feels bad. Tens de arranjar brancas então. As brancas também não vão gostar, de certeza. Pelo menos as tiverem bom gosto. E aí, cara, tudo bem? Mas o que é este portal para o Nether aqui? Os meus Olá. Olhos. Deixa-me. Oh, aqui está ele. Eu tenho que usar outro monstro que é para poder entrar na minha conta do Minecraft sem skin. Sem vestido. Oh, tarefa, fixe. Não vou entrar. Miguel. O okay. Quê? Temos spawn numa fortress, quase. A sério, what the fuck? Tenho de ver. Entra. Nani? Portugal, e sim, Portugal, camarada. Oh, isto não vai crashar, pô, não. Eu acho que isto vai crashar. Não vai nada. Oh, eu acho que isto vai crashar. Ok, não crashou. Olha ali. Ah, não foi nas fortress, quer dizer... Ao lado, é só fazeres caminho. Nem precisas, tens aqui por baixo. Mais ou menos, I guess. Mais ou menos. Oh, tá bom, vá lá. Yeah, tá bom. Pelo menos não tem nada à procura dela. Não dá para minar cobalto. Claro que não, tenho que passar para Dark Steel. Dark Steel? Vais on drugs? Não. Acho que existe outro material que também dá. Não é preciso ser Dark Steel. Não. Para cobalto é o Dark Steel, acho. E a boia da gente no server, mas que é isto? Não estou habituado a ver a vista tão cheia. Estou habituado a ver a vista menos de metade das pessoas que estão. Devíamos dar que vem à Fortress. Vai? Olha, pronto. RIP. Quest Progress. E já estamos cá em baixo na lista. Ah, pera, não, tu estás em quarto. Tu é que tu em oitavo por algum motivo, apesar de sermos na mesma fucking team. Por
que estás a ver isso? É, nos, é nos leaderboards. Aparece a FTB Quests Progress. Jump. E o Gandarese já deu 5 mil saltos. Foda-se. Sempre a saltar. Eu estou em quarto. Como é que tu estás em... É, não é? Número de mortes. Ok, estou aqui no zero. Estou em último. Let's go. Assim é que se quer. Mob kills. E yeah, isso. Ainda não matei quase ninguém. Porra, esses gajos estão fartos de matar. Caralho. Posso fazer uma pergunta? Não sendo... força, força, força. Server de suicídio. Porra, se tivesse cá o Rodrigo, então aí... Ui, era o Rodrigo e era o outro. Quem era, que era o acho outro? Que era o Gandarese. Acho que era o Gandarese e era o Rodrigo. Estavam sempre a morrer. Gandarese, era? Acho não, que sim. Não era o Oscar. O Oscar também era morria, bué. Mas o Gandarese também morria, bué. Acho qual eu. Qual era o nome do Oscar? Eu não lembro. Era o Demolidor. No início era o Oscar mesmo. Só que acho que não chegavas nessa altura. E depois, não, depois era Demolidor. Ele preencheu a cena do feedback. Portanto, eu estava à espera que ele viesse jogar. Só que uma pessoa já não ouve dela há não sei quanto tempo. Ele está desaparecido, bué. Provavelmente vai lembrar de vir jogar quando já não houver server, como da última vez. Basicamente isso que aconteceu da última vez, portanto, sinceramente, não me lembro que fosse isso que acontecesse outra vez. Quais foram as chances do mapa durar meio ano? Muito baixas. Porque o pessoal começa logo todo a dar rush, bué rápido, não joga o jogo, e depois acaba bué rápido, como não dizem. Ah, não tenho mais nada para fazer, e depois deixam de jogar, basicamente. E a qualidade da stream do André está bué da alta quando o coisa está parado. São 6 mil só. Obrigado pelos follows, by the way. As pessoas que deram follow, não tenho estado com muita atenção a isso. Need more furnaces. Qual é que é o título da minha stream? Eu nem sei. Ah, ok, já tá cá em baixo. Eu meti um ponto final e tudo para quê? Não! Vou conseguir as zonas, caralho, foda-se, merda! RIP zonas. Feels bad. Vou pegar nos olhos das zonas. Tu digo as neiras. Peço desculpa, eu não posso controlar o que as outras pessoas têm. Ah, não valeu, ainda? Só que mentemos. Foda-se, caralho, merda, puta, cabrão. Yeah. É vida. Nice bucket challenge. Também já fizemos isso, acho. Como é que estamos de quests? Quests. Ok, já fizemos isso. Olha, quests. Não arranjaste a galinha. Ainda faltou tin. Eu já dependi de tin para caralho. Yeah, está aqui. Eu? Pode detectar? Ok, obrigado. Já detectou? Já, recebemos Platinum e lápis azul. E provavelmente a outra a seguir também já está feita, não é? Porque... Ah, não falta, é preciso ter 16 Islands, também já temos. Sabes o que é que podíamos ter? Um mod para clicar no box e... Para clicar no box sem abrir interface para tirar tudo lá dentro. Havia um mod qualquer que fazia isso, acho eu. Acho que era capaz até de ser do Vasco, não me lembro. Apanha 16 de Obsidian aí. Ganda Vasco. Apanhei. Onde é que estão os 16 de Obsidian? Já está, podes ir buscar o resto. Deeper Inside. Eu tenho sempre os melhores nomes para os quests. Deeper Inside. Random Reward. Ih, a Silva pior merda. Silva Fermenting Barrel. Porra. Sei o quê? Fermenting Barrel, está aqui. A mim saiu-me Coparor. Ah, not bad, I guess. Antes disso, com o Fermenting Barrel. Oh, moço! Substunner, tudo bem? Como é que estamos aqui? Já subimos, já estamos em 3%, I guess, não é mal? Tinha as galinhas aqui ao perto, se quiseres ver alguma coisa. Não tínhamos ainda, é que nós já estamos a cozê-las. Não, galinha não. Ah, galinha não. Galinha ainda não tivemos. Ok. Yeah, isso também se faz fácil. A mesa de encantamentos também se faz fácil. Já tens as cenas. Provavelmente tem isto, não... Tem ali à frente, olha ali. Sugar Can, mas a Sugar Can era para quê mesmo? Para os livros.
Ah, mas não precisas fazer livros, é só mesa de encantamentos mesmo. Isto dá-te livros, dá-te quase todos os que tu precisas na quest. Eu fui bem gentil com alguns dos rewards, especialmente no início. Quanto tempo existe o servidor? Tenho um camarada na stream a perguntar. Quanto tempo existe o servidor? Em geral ou este? Yeah, which one? Porque em geral há bué da tempo, estás na temporada 20. Temporada 20. É a temporada 20 do Extended, depois ainda há mais para trás. Do Extended, sim, porque ainda tinhas os outros. Se for este, é o tempo da stream que aí tens. Basicamente. Quatro chefes. Tatsani voltou. Olha, o Tatsani voltou, não, entrou. Mas ele não tinha entrado ainda. Que já... Em geral, deixa-me calcular, o servidor em geral existe há aproximadamente... quanto tempo? Estou a tentar calcular na minha cabeça. 10 anos. Mais? Não, 9, 10. 20, 21... o server acabou de fazer 9 anos, acho eu. Yeah, acho que foram 9. Foi 2012, ou o que é que foi? Já, yeah, 2012. Yeah. Então, 9 anos este ano. 2012, né? Já. Yeah. Acho que sim, né? Já, yeah, acho que sim. 2012... Ah, eu só vim muito depois disso. Nem vou coisa. O Resident jogou na temporada 1. A temporada 2 foi em 2012. A temporada 3 é que foi em 2013. O único mapa que foi em 2012 foi o primeiro. Foi o primeiro mapa. Na Aero Extended. Yeah, não. Olha, era o Extended. Fazer... É XP Craft. Fazer Armor Iron, pelo menos chestplate e. Faz isso, já tenho aqui as minhas calcinhas que roubei um esqueleto. Queres uma chestplate? Chestplate. Já yeah, pode ser um peitoral. Tirei. Foi quando vi o Miguel jogar a pirâmide e a partir daquilo tudo. A partir daquilo tudo. Eu no final da pirâmide só caguei, comecei a cheatar para ver se aquilo se despachava, já estava farto da pirâmide. Só queria acabar a fucking pirâmide, para ser sincero. Já estava farto. E pronto, leva para o Nether outra vez. Olha, olha para onde. Pizza, boa pizza. Tiraste a cena dos pigmentos ficarem chateados? Com yeah. Tirei, acho que tirei. Tem. Não tem? Ah. Tem gravestones? Já, yeah, tem. Tem, é isso que estou a dizer. Tem graves, pedras de campas. Tem pedras de campas. É só chegares lá e... Ah, yeah, eu ia para as galinhas. Vou matar as galinhas do terreno do André. Let's go. Olha que declaração de guerra. Não, só galinhas, André. Só galinhas. Tudo menos as galinhas. André! São só 8! Eu não sou o Dré! Eu disse André! Ah! Pronto, já morreu! Não, ainda não! Eu, desta vez não te vou salvar, só para que saibas. Ok. We need to go deeper, amigos. Se é que me entendes. Ao menos não se ponham no nosso portal. A sério? Isso por acaso é bom. Pô, a cena do. Do spawnar no portal das outras pessoas é bué de irritante. Eu posso mesmo dar claim na Fortress? Ya, yeah, porque não? What the fuck? O pessoal gosta muito de chegar às Fortress e partir logo os spawners, portanto, ya, força. Dá mesmo claim. Partir os spawners? Isso é estúpido. Isso é um desperdício. Tipo, eu só parti aos spawners quando fosse mesmo para fazer a farm de blaze e precisasse do spawner. Fora isso, não. É estúpido. Epá, eu ainda não consigo ver a Fortress toda, portanto vou dar claim pelo menos numa parte dela. Galinhas, olá! Onde é que estão? Sinto uma invasão no meu terreno. Ah, estou-se invadido pelo sul! Trago umas Scrunching Blades! Scrunching Blades! Fucking Scrunching Blades! Onde é que está o mapa?
Calma, onde é que está? Ok, está aqui. Olá, oh, boa stream, eu sei. Olá. Quem é que disse boa stream? Yeah, era foste tu. Pois fui. Isso parece um meme em que o Obama está a dar a medalha a si próprio, sabem? E o André já está a construir casa e tudo. Espetáculo! Nós temos aqui a esquemática para fazer a casa de outra vez. Podemos fazer isso, se quiseres. Ai, tu. Onde é que tu estás? Oh, está aqui o Resin. Oh, não. Oh, não. Time to get the fuck out. Ele é contagioso. Preciso de galinhas. Só que ovelhas. Leu o chat. Os Infernal Mobs têm tipo uma aura. Um barco e uma beca de comida. Oh, mas eu não tenho muita comida. Ok, tenho um bocadinho. Mas pede ao André. Ele está mais perto também. Ou é Soulstone que me está a fazer isto? Soulstone? Não... Fazer o quê? Eu não tenho comida. Eu estou a saltar do nada. Tipo, ganda levitação. É capaz de ser um dos Infernal Mobs. Ah, ok. Oh meu Deus, para! Eu vou morrer! Mais gente ainda! Isto está a ir de... Ok, 14. Quem é que saiu há bocado? É ban. Quem saiu? Foi o Tatsunny. Ok, é ban. Pá, mas só há ovelhas neste mundo, ah! Meu. Não há carnificina. Está bué lag! É que sempre quando alguém entra... sempre que alguém entra fica lag no server. Isso já se sabe. Bam, bitch! Bad bitches. Smoky Wingdan, getting bitches. Isso não é bom. Isso é bom. What is the meaning of life? Smoky Wingdan, getting bitches. Minha pila. Oh, sticky dripping, se é que me entendem. Sabes o que é que eu entendo? Eu vejo bué cobalto, mas ardite nem no cu. Não vês ardite no cu? Está aqui petróleo para caralho. Foda-se. Olha outro. Estão competindo. Olha outro. Eu e o Stunner andamos só a brincar aqui. A tua sorte é que eu não consigo chegar à Fortress. Porque tenho outra a mandar maior. Senão também já tinha da Fortress. Limpa os monstros. É limpa. Vem cá tu bater-lhes. Cometi um erro. Fiz o bloco errado. Fiz dois contigo. Tem dois controllers. Oh não. Controllers? Mas isso é o quê? Já estamos a industrializar. Fiz dois controllers, o que é um tanque? A Tinkers. Ah, ok. E as receitas são parecidas, não são? É só muda o bloco de vidro no meio. Oh, encontrei uma dungeon. Encontrei uma dungeon, uma masmorra de esqueletos. Alguém quer vir para as masmorras comigo, pessoal? O que é que esses coelhos fizeram para se transformarem em coelhos? Morreram? Oh meu Deus, o que é que eu pensei? Desculpem. Pensa, voltando ao meu caderno, mestre das masmorras. They rip the skin, if you know what I mean. They rip the skin. Os coelhos. Às vezes eu puxo tão dificilmente que eu rasgo a pele. Ninguém está lá para matar o resto, claro. Claro, estamos obviamente à espera. Oh, ok, já estamos cada vez mais, pessoal. Estamos cada vez mais, daqui a pouco estamos outra vez sem slots. Eu fiz merda. Temos 15, não, fiz. Incrível. Temos 15, meu, tira print. What the fuck just happened? Mas que servidor é este? Este não é o Extender, temos mudado de nome agora. Extended Plus. É que sendo de mais. Mais, porque isto está cheio de gente. Ah, foda-se. Eu tenho a Fortress aqui, só que eu não posso ir lá. Será que há aqui mais masmorras? Eu gosto de masmorras. Vou tentar. Então. Miguel, se eu morrer... Ah, já estás por tua conta. Era isso que eu ia dizer, não quer saber. Vou fazer tudo novo porque eu não venho buscar as coisas à Fortress. Oh, eu já aqui eu fiz a mais. Estou-me a sentir confortável com a minha picareta escura. Só agora. I'm dripping.
Pá, desculpa, sou um pouco mais lento a escavar. Escava-me. Oh meu Deus. Oh meu Deus. É. Esses memes não outra vez. O escava-me é um meme muito mal mesmo. Isto, se tu... Será que eu chego lá sabes o sim, ou será que eu vou morrer pelo caminho? Quer dizer, com este lag vou morrer, de certeza. Já está lag à boia agora. Acho que isto está a começar a chegar ao limite. Eu devia dar a volta pelo outro lado. Isto está a começar a chegar ao limite do que uma PC consegue aguentar. Precisamos de um servidor profissional. Está bem, amiga. Já te disse que dou dinheiro para ir fazer o coisa. Até eu dou dinheiro. Ai, André, não preciso do vosso dinheiro, pessoal. Eu vou dizer merda. Claro que precisa. Quanto é que demora? O, RAM, o servidor está a usar quase 4 GB de RAM. Será que 4 GB de RAM não vai ser suficiente? Quanto é que é o servidor de 6 GB de RAM, pessoal? Olha, vai ver quanto é que é. E pronto. Ai, mas isso depois já fica bué da caro. Vai ver só, a gente já fala sobre preço. E no off, pessoal, no off já falamos sobre preços. Yeah, a gente já fala sobre isso. Ok, temos o de 5 GB. 5 GB deve ser suficiente. Deixa eu converter isto para dólares. Certeza. Já, 5 GB. Isto dá para alterar também. É um problema, se não for. Ok, ok. Tu... O de 5 GB são 12,41€. Oh, 12. Temos um novo pedido, pessoal. Acho eu. Acho que temos um novo pedido. Ah, não temos já não. Não temos não. Era só um bait. Era só um bait. Já se está a esticar esse preço. É quanto? É 9. 12,41€. Mas em princípio não vamos precisar de 4 GB. Eu acho que nós só de 5 GB. Nós só estamos agora com bué da gente porque está bué da gente online e está bué de chunks carregados ao mesmo tempo. Eu não estou à espera que isto aconteça muitas mais vezes, mas pode ser que me engane, não é? Era bom se me enganasse, por acaso. É preciso fazer um website para termos mais pedidos. Pá, o site era porreiro. Por acaso, o site era nice. Manda-me o código. Já tens o código? Manda outra vez, sei lá. Procure-me nos repositórios, está para lá. Podemos simplesmente acabar o site que está começado, não é? Também não era uma má ideia, amigos. Yeah. Esse site está muito... É. Man, podes alterar o que tu quiseres. Para o fazer mais bonitinho. Ok, o que é que eu quero? Ah, já estou a chegar à Vila de Ondra outra vez, acho eu. Ou não é? Tem de ser. A Vila de Ondra é que aparentemente é território público. Isso é uma cidade-estado, não podes conquistar. É uma cidade-estado. No Civilization não podes conquistar a cidade-estado, como é que é isto? A opinião nacional não vai... A opinião internacional não vai gostar. Temos pena. Eu vou muito morrer para aqui. Eu vou te denunciar internacionalmente. O que é que era suposto eu ter ido buscar, by the way, que eu esqueci-me? Boa pergunta. Eu acho que fui só mesmo dar uma volta. Eu fico bué com isso quando estou tipo, a streamar e no início dos servers. Fico sempre bué. O que é que é suposto eu fazer? Eu não sei. Fico bué mongoloide. Eu não tenho redstone. Stunner está na mesma coisa que eu estou. Oh não, é ban. Já foste. Não. Não tenho. Houve aqui um camarada que disse-me que queria fazer uma pergunta, mas depois basou e não disse nada. Ok. Bem, ficou a saber qual de fazer e ok, ficou por aí. Oh, o Pedro chegou, acho eu. Até perdi o ar. Pera, só entrar somos 16. É. Eu acho que existe mais pessoas que nem sequer estão a jogar agora, que podiam também catar. Por exemplo, o Eiking Return não está cá, por exemplo. Quem? O Eiking Return não está cá agora. Ah, é. Portanto, só éramos 16, pois o Pedro mais 17. E ainda ia subir mais, eventualmente, depois. Eu estava a pensar sugerir isto para uma semana, para ver se o número se mantinha. Falta... É, yeah, possivelmente. Só que eu acho que tipo, as pessoas também vão jogar mais no início. E eu acho que tipo, se nós metermos já, é possível que eles joguem mais tempo. Porque depois também fica 24-7. Isto aqui não vai ficar 24-7, como é óbvio. As pessoas podem querer jogar quando não estamos cá.
Yes, true. Temos de fazer mega tortos. Ou se metem no meio da fronteira. Começamos há quanto tempo? 2:30. Mas conheces sempre o Highlands é tipo. É ótimo. Sim, eu só estou a dizer que sempre no Highlands é tipo. Ótimo. Ah, já me esquecia. Minar é chato quando não há picareta que dure. Yeah. Imagina minar no Vanilla. Porra, minar no Vanilla é assim, não dá certo. Aí, eu fui à procura de frangos e não me falta um frango. Fosga-se. Imagina ter paciência para chegar ao ponto de desencantamento do minar. Eu acho que posso simplesmente fazer bué picaretas de Iron. True. Bem, eu digo que jogava Vanilla, mas eu não jogava exatamente Vanilla. Eu tinha mods tipo não fortes. Eu lembro-me que tinha um que tipo ajudava a terminar mais rápido porque havia tipo um glitch no Minecraft. Ou pelo menos nas versões antigas que deixava tipo depois de minares o primeiro bloco, os blocos a seguir, se quando tivesses tempo a clicar, minavas mais rápido. E havia também outra cena que eu também tinha. Isso era antes do single player e do multiplayer? Yeah, exatamente, era antes desse tempo. Era para ir na 1.0 ou na 1.1. Ou antes isso até. Isso foi até 1.2. Capaz. E não era o modo. Não era o modo. Eu não sei se era o modo ou não, mas eu sei que tinha um modo para mexer alguma coisa com isso. E também tinha o Too Many Items, como é óbvio. Só com novas shit, como era óbvio. Ah, eu tinha aquele modo que deixava-te voar. Eu por acaso usava o cheat disso. Mas eu não usava para voar, porque tipo, eu gostava bué de fazer mob farms. Portanto, tipo, eu usava o radar dos mobs para ver onde é que estavam os mobs, para saber onde é que eu tinha de minar, para eliminar as áreas que é para os mobs não spawnarem lá, mas sim na minha mob farm. Eu já vou. Eu conheci esse mod. Era os zombies, ou lá como é que era. Oh, menos um é ban. É agora. Pera, eu não queria ver se encontrava fucking galinhas, mas está difícil. Estou a ver com bué da fome, mas é. Eu não sei como é que existe pessoal que consegue streamar tipo 12 horas. Eles comem o dobro das calorias numa pessoa normal. Perfeição. Porra. Yeah. Oh, encontrei uma galinha, finalmente. Oh, morreu. Hã? Foi rápido, sim. Não. Leguei e não morri. Leguei e não levei dano de queda. Yeah, as Gravestones têm um servidor, têm skin, mas o server também não tem. Também tenho de arranjar uma skin para mim. Vais arranjar também, ninguém vai ver a puta da skin. Aquele momento quando o Miguel compra o Minecraft. Yeah. Mas não tens skin. Nem te estás a usá-lo agora. Eu vou, mas é voltar. Eu já me estou a aventurar demasiado aqui. Já tenho uma Blaze Rod. Can you scratch my rod? Tinhas-me mandado mensagem, não tinhas? Já há bué de tempo atrás. Pai, há uma hora. Oh, pronto, mais outra a sair. É ban. Já estou na lista. Isto é bué da Iron, what the fuck? É para isto, Miguel. Deve ser uma vein grande. Deixa eu ver. Já tenho Blaze Rod. É uma huge vein de Iron. Aparece Iron e aparece também um bocadinho de Nickel. Existem também outras huge veins. Existe de Copper e Gold. Existe de lápis e redstone, coal e diamantes, e LED e. Parece LED e silver também, acho eu. Só que são raras. Ou pronto, mais raras. Mais raras. Por acaso há bocadinho tivemos sorte e encontramos uma de coal e diamantes. Encontrei foi Blaze Rod. Tintim. Trouxe Blaze Rod. Scratch my rod. My rod is itchy, can you scratch it for me?
Oh, não. Oh, André, já vou. Deixa-me ir aí, dar-te uns secretos. Oh, meu Deus, tirei-me daqui. Ok. Estou à espera aqui embaixo. Estão na cena dos minérios. Tenho umas dark boots para ti, se quiseres. E umas botas escuras. Toma. Oh, muito obrigado. Espera, foste dar o boot nas masmorras? Sim. Olha, o que é que eu te disse? Olha para a minha mão. Aí, ó, foda-se, ganda pau. That's what she said. Espera, olha aqui. Ele disse. Isso foi o que ele disse. Ah, asas de morcego, nice. Olha aqui. O que é isso? É uma gear, nice. Normalmente podemos completar o quest. Boa. Não tem rewards, foda-se. Disappointed! Não interessa, caralho. Rosto! Não trouxeste blaze rods suficientes para completar o quest, by the way. Feels bad. Eu sei, são 8. Eu não podia ficar lá. Eu não tenho armadura e estava-lhes a bater com um machado. Temos de fazer espadas. Temos ferro. Parece a mulher da Osbarrota. Não, isso era com a cena do pão. A pá. Espera, eu estou confusa. Isto não é aqui. Matou 12 espanhóis num forno. Tive de dar aqui um mutezinho na stream, pessoal. Na stream. Olha aqui, o que é isto? Ok. Quem me dera te eu a fazer um jantar. Miguel. Ok. Ai, preguiça. Olá. O que é que foi? O que é esta merda? Ah, isto dá para fazer Energized Glowstone. É útil. É útil, sim senhor. Oh, abelhas. Abelhas do Nether. Quem é que entrou? Pedro? Oh, shit. Oh, finalmente. Pedro! Oh, shit. Quero um desde Como é que é, pessoal? Como é que é, Pedro? Então, tudo bem. Estou pronto. Minecraft falhado. Passado 5 horas. Só acordei agora. eu deitei umas boas tardes. Desculpem. Estou a entrar. Let's go. Há espaço para ele? Há espaço. Um dos gajos saiu. Ainda tínhamos um slot na mesma. Oh, nice. Já imaginaste se te perguntar se há espaço? Oh, ei, mas está boa a gente, né? Já está boa a gente mesmo. Não, gelinho é para o Pedro. Queres uma espada também para ti? Eu vou mixar. Podes fazer espada? Já estou. Faz para mim. Está tudo a streamar. Precisamos de viewers. Já não temos viewers. Pelo menos eu estou com algumas dificuldades. O Downgrade já passou. Ele ainda está aí, mas... Ele ainda está na stream, mas eu já não vejo falar dela há tipo horas. Oh, Enchantment Table. Fixe. Onde é que queres meter? Onde tu quiseres. No meu cu não, se faz favor. Eu sabia que era preciso mencionar esse pormenor, que senão já sei como é que é. Aquilo, mano, a piada do banho era essa. Dás uma tecla se aparecem. Não importa que seja o Isto quer sempre gritar, pá, estamos na feira. Oh, Samira! Não, agora estou a fazer uma espada só para mim. Perguntei se querias alguma e eu fiz só para mim. Ok. Que obrigada. Estou a corrigir o meu erro. Ainda está alguém a ver a stream, pessoal? Digam aí olá. Deixas a espada de quê? Tu fazias espada de erva. Não vamos precisar de lápis para já, para não.
Ok, Miguel, observa. Estás a observar? Não estou a observar. Ei, com caralho! Ok, quer ver, quer ver. Eu acho que esse machado não vai ter coisa suficiente. Não tem range? Acho. Não, não é tem range, não tem a durabilidade. Não ficaste a pressionar não tempo tem suficiente. Tens de ficar a pressionar, André. Até o final. Pressiona, pressiona. Agora não vai dar mais porque já tens de, ir na base. Tens de ir na base. Na base da outra. Yeah. Yeah. Oh. E não sei se vai, ao resto também. Yeah. Acabaste de gastá-lo no, nas leaves. Yeah. Eu vi. E agora tens de limpar o cocó que ficou. Opa, olá. Boa tarde. Dois John Cena's. Infelizmente não há John Cena's. Fuck. Bring John Cena's back. Petição. Ou então quem é... Ou então, como é que era? Hashtag votem em Greg. Não! Ei, para que é que tivemos o questionário? Para não haver Greg para vocês. O questionário que eu criei. Já, yeah, o questionário foi o André que fez. As perguntas, I guess. As perguntas. Já, yeah, foi por causa de mim que temos servidor, agradecem-me. Já, yeah, se não fosse o André, provavelmente não tinha o servidor. Bem, não foi só ele, não foi só ele. Eu já tinha tido alguns requests. Não fazia ideia que tivesse tanta gente interessada a fora dessas pessoas que eu já sabia. Já estás a gastar o nosso lápis todo a meter na picareta? Qual lápis? Oh, pronto, já foi. Vou buscar ao menos estás a meter na picareta, certo? Sim. Ah, vá lá. Olha. Ih, já está aí toda upgradeada. A menina está aqui na merda, pessoal. Já viram isto? Há cobalto. Olha o pedrias, let's go. Vou fazer... Oh. O Deus. Isto está bué delegado. Deus. 14 pessoas. Tu não. Duas cabeças de manilho. Não. Sabes uma coisa chata? Olá! Sei do Resin! Oh shit, shots fired! Ele está na stream! Opa, como é que eu entro no servidor? Para entrares no servidor tens de ir ao link que está na descrição. Acho que está. Vais ao site, clicas para entrares, preenches o questionário. E se fores aceito, poderás ter a oportunidade de jogar com nós todos. É mentira, a maior parte de nós não joga. Estou a brincar. I mean, estamos aqui 14 ou 15 pessoas ou o que é que era, portanto... Eu fiz é mentira, ele está a manso hoje, ele está a aceitar toda a gente. Eu esqueci-me que precisas de máquina para... Vais-te minar? Oh, yeah. Eu não vou minar sozinho, como é óbvio. Gosto de companhia para minar. Então vamos os dois. Vamos. Já entrei, pessoal. Onde é que vocês estão? Estamos para o oeste. Tens de para o oeste do spawn. Ok, oeste do spawn, ok. É tipo, andas sempre para a frente e vais encontrar uma planície bué verde. Eu e o André estamos a fazer base aí. Ok. E depois estamos a fazer aqui ganda nação, colega. Ganda nação. Há aqui espaço para ti também. Oh, shit. Ganda nação, estamos aqui a fazer... Que é isto? Madilvin? Pá, picareta! Oh, não. Traga uma lexívia, pessoal. Traga uma lexívia no bicho. Eu vou meter o meu. Quero não ser um pouco fodendo para o que tu queres. Que é cobalto, como é óbvio. Mas manilha é melhor que cobalto. Não, mãe. O cobalto é mais rápido. Redstone serve para alguma coisa. Não. Não estás a perceber. Então pera. Eu vou... Está a fazer, vai. Muito obrigado. Make a drawing. Olha, isto quando uma pessoa está a jogar a Monk para aqueles gajos, já que às vezes é mesmo preciso fazer um fucking desenho. Ontem foi a pior vez. Não aconteceu nada. Ontem estava muito mal. Eu estou na planície do oeste. Não, tens de andar mais para a frente. Se tu abrires o mapa, consegues ver os nossos nomes aí à frente. Okay. Olha, eu vou passar a minha espada também já para Manili. Olha, podias era passar a minha também. Yeah. Quanto é que é a cena da espada? É 2? É 2, já. É. Oh não! Oh, fiz merda! Oh não! Eu já vi, já.
Então, o que fizeste? Oh, meu Deus. Eu, tipo, eu em vez de me clicar na ceninha para fazer cast, eu meti no baú, no basin, na ceninha para fazer os blocos. Fizeste um bloco? Fiz um bloco, meu. Não fiz um bloco, porque nem sequer era o suficiente para fazer um bloco. Está bem, não para. Está a fazer o resto de fazer o bloco. Não. Dava para, se nós tivéssemos pipes, dava para voltar para meter lá para dentro. Não vale a pena. Vais fazer pipes só para isso, mas vale a pena desfazer já tudo. É para isso mesmo. Review. Meme review. Extended review. Meme review. Show, mano. Na sério, pronto, já está preenchido muito bem. Já estou aqui a investigar. Investigar? O meu irmão também vem jogar. Diz. O meu irmão também vem jogar. O meu irmão, acha mesmo que ele vem jogar? É que o irmão dele aprende de vir jogar. Ele não joga Minecraft? Não. Ele não joga Minecraft. Ele é laranja, mas eu preciso de uma bag. Sim, mas estava a pensar nisso, Miguel. Temos que fazer bag. Bag. Cadê está aqui na nossa lava? Mas peraí, mas há chemical bags? A roubar a lava. Ah. Oh shit. É para ainda teres de matar um wither. Ah, ok. That's easy. Ah, estás a ver os quests? É para ainda teres de matar 17 withers. Ah, ok. That's not too easy. O quê? Pera, estou a ver o quê? A chemical bag. Ah, o chemical bag. Ah, sim. Já, não podes fazer essa, tens de fazer as outras mais pequenas. Ok. Ok. Porque precisa dar o André. Como é que se ativa o proximity? Não te apareceu para configurar, Pedro? Quando não, entraste? Por acaso não. Clica no ponto, então. Ok, calma. Pedro, estou a ver no ponto. Mas qual ponto? Desculpa. Pedro, no teclado, no ponto. Ah, ok. Ele está ao teu lado, é normal que o estejas a ver. Controle de captura. Depois tipo aparece para tu escolheres Open Option Wizard e isso depois faz tipo o coisa para tu escolheres. Ok, já vi. Já pus os nossos escutadores. O que é que tu podes fazer? Vou tirar o resto da minha picareta, né? Não, caralho, e aquilo? Deve ter mais, então, olha. Não tenho mais cobalto. Vou apanhar. Eu vou. Pô, chill out. Uma casinha. Estás bem preocupada com o cobalto? Também é só um bocadinho. O que é que estás a dizer? Toma, três lãs. Obrigado, uma cama. Obrigado. Vou fugir. Ah, pois é, Pedro, para poderes ir ao questbook tens de... Ter time. Já, tens de fazer time primeiro. Está no inventário no canto superior esquerdo. Ok, Xavier, eu já vi o teu pedido. Eu, quando acabar a stream, eu depois vou ver o que é que vou fazer com ele, ok? É só esperar mais um pouco e a gente já trata disso. Cara de cu. Olha, acabei de encontrar diamantes no Nether. Já criei a minha equipa. Inimigos, onde é que está o Leandro? Aliados, onde é que está o Miguel? Foste para o Nether fazer o quê, Miguel? Cobalto, né? Tá bem. Eu não... Já o Delgado disse bom dia. Então, bom dia. O Delgado voltou. Bom dia para ele também. São 7:30 da noite e ainda não comi. Porra, estou cheio da fome. Está-me a dar fome. 7:30 da noite. Está à noite já. Aí com caralho, a nossa fortress está toda conquistada. What the fuck? What the hell is going on? Eu também tenho que definir os nossos aliados e os nossos inimigos. Uff. Eu ia dando left sem querer. Membros. Não. Aliados. Cabeça, tronco e membro. Onde é que está aqui o pedreiro? Está aqui. Oh, já estamos em 4%. Já estamos no topo. Like ainda há pessoas spot. Com 1%. What the fuck? Posso ficar neste spot? Vejam lá no mapa. Que spot? Quando o mapa e vais ver. Já vi. Pá, acho que podes ficar para aí, já. Posso ficar aqui, né? Aqui não há problema para vocês. Estás um pouco perto, mas já acho que podes. Posso ir mais para aqui, para.
Yeah, se puderes ir um bocadinho mais para cima. Yeah. Conquista a vila. Yeah, força. Miguel. Yeah, vou conquistar a vila. Ou como eu chamo a cidade-estado. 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 Let's go. Vou conquistar a cidade-estado. Conquista aí. Pá, não tem a comida. Está um bocado chato. Tenho que ir matar uma cena, preciso fazer as espadas. O que não falta aqui à volta é comida, se não me engano. A não ser que eles tenham morto. E com caralho, a espada assim fica bem mais poderosa. Eu preciso também trocar a parte do meio para... É preciso também trocar a parte do meio para... Espera, tu meteste redstone na espada? É só porque... Eu não sei se sabes, redstone na espada é basicamente inútil. Eu sei, foi só um porque eu gosto de ver o pontinho vermelho no aspecto da espada. Meu Deus. Quanto mais ou quanto tempo, mais ou menos, para Espírico. Ser aceito e rejeitado? Daria para ir cerca de meia hora, uma hora. Quando nós nos cansarmos de chegar. E a gente depois analisa isso. O que eu quero dizer? Queres tratar o quê do quê? A parte do meio, para Manilin. O biting para Manilin? Yeah. Olha, olha o que é. Olha, tens uma batata. Só duas batatas. Não, mas tenho carne de ovelha. Ah, boa. É isso. Obrigado. É só isto. Bro, olá, Delgado, tudo bem? É o binding cast, né? O X mais pequeno. Já temos um. O Delgado já se ofereceu para streamar. O ser... Oh, nice. Guarda. Isso é só com patriotismo. Patriotismo. É o Ed Guard, não é? Tu já estás a streamar, tipo. Yeah, eu já... Sim, mais mas mais gente. Streamar, mais gente a streamar. Oh shit. Vamos fazer grande negócio, Pedro. Ah, já estou a ver que sim. A indústria tem de progredir. Bro, olha, não está a dar para instalar porque diz que a pasta que mandaste por e-mail o Nick está mal. Eu probably fucked up. Já vou tentar ver se. Obtenho essa informação. Eu pedi refund. Eu também pediria refund se pudesse. Eu também pedi o refund, mas o Miguel não me dá. Dá refund. Sure. Só tenho uma leather. I want more leather, leatherman. Fuck you, leatherman. Tu... Anyway. É que tipo, quando tu vais instalar aparecem dois campos. Aparece o campo de baixo que é para o Minecraft e aparece-te o de cima que é suposto usares os dados que te são dados no mail. O teu username e a chave que vem no mail. Fizeste isso, certo? E no de cima usei esses dados e nope. Ok, então depois manda-me mensagem no Discord. E a gente trata disso. Agora que eu estou a ver, o pessoal dá bocadinho entrou no Discord. Parece-me que sim. Mandas o Discord, né? Yeah, mano, também é suposto as pessoas estarem no Discord que é para. Que é para quando houver merdas. Yeah. Mas estás a convidar o pessoal que está fora do server? Meu, houve boa gente que torceram bué da gente. A maior parte das pessoas que estão cá são amigos de amigos e pronto. Ah, ok. Good. Faz sentido, hein? Good. Yeah. Se não estávamos na miséria. Acabou de entrar aqui um gajo no meio da praia e desapareceu, juro. Estava para um gajo. Estava aqui um gajo e desapareceu. O gajo para a noite. Então os gajos vão fazer equipa de 4. Eu não quero equipas de 4 aqui. Não, não é muito engraçado equipas de 4. Façam equipas 2. Ok. Já, yeah, equipas 2 é fine. 3. Ok, agora 4. Era isso, né? Yeah. Se não somos equipas também, Miguel. Eu juntei. Já, yeah, bora fazer equipa também. Vamos os 4 fazer equipa. Porque... E vocês já imaginaram a destruição que era se nós os 4 fizéssemos time? Ah, tá. Uma semana acabávamos isto. Já. Yeah. Dávamos alto speedrun. Eu nem jogava, faziam tudo. Mesmo. Por isso é que não se pode. Slaves. Fazer muito. É só slaves. Thanks. Miguel, não estás a mostrar streamar no
Discord. Vou dar uma lista. A resposta chega por e-mail. Sim, a resposta chega por e-mail. Exatamente. Já deu caga. Ok, muito bem, espetáculo. Isso às vezes é um bocado estúpido, portanto é preciso dar aí um toquezinho para isso começar a funcionar. Normal, foi Miguel que configurou, estavas à espera de quê? Pá, eu faço uma melhor. Muito certo. O melhor não é suficiente. Backpacks, tem? Pronto, o chat na outra conversa já começou, daqui a pouco vou dar mute. Eu não acredito, é que nós estamos 15 pessoas no server. Oh, meu Deus, ridículo. Ridículo! Não pensava passar. Em 9 anos, este é o dia em que nós tivemos mais pessoas online ao mesmo tempo. Nem para eventos nós tínhamos tanta gente. É por causa do corona, tipo, está toda a gente em casa. Esta é a altura perfeita que é para estar a fazer. E já havia boa gente a pedir-me server há algum tempo também. Yeah. Ah, o hype aumentou ainda mais do apetite. Yeah, acho que sim. Eu acho que isto vai ter grande, já. Backpacks, o que é que há? Backpacks, há do Iron Backpacks. Eu espero é que o pessoal não comece a viciar demasiado e depois façam logo tudo e depois fica um bué de tempo sem nada para fazer. Para isso é que estamos aqui, para criar conteúdo. Temos de criar conteúdo. A noite de sábado, vou voltar. A noite de sábado, let's go. É isso, é tão antigo. Precisamos de criar um canal no Xenad para cenas administrativas. Oh. Meu, vou dar mute nisto. Isso justifica-se com pouca gente assim? Quer dizer, tem muita gente, não tens muita gente. Sim, mas é tipo mais para podermos falar sobre o server e termos as coisas minimamente organizadas e para não andarmos a falar em conversas bem randoms. Right. Eu não queria dar mute, só que eles estão a ser um bocado chatos. Não, eu estou a ouvir tipo as cenas a abrir só. Yeah, não, eu já nem estou a olhar para lá. O que é que eu queria? Ah, queria o Ether Man. O Ether Man. Por isso é que eu estava. Monstro do Nether que fazem trocas, não faço ideia o que é isso. Ah, isso é do 1.16, acho eu. Isso é dos últimos updates do Nether. Yeah, o André ainda está a chamar mais gente para vir jogar quando nós já não temos slots. É assim, né? Quanto mais gente temos, mais ainda aumenta. É exponencial, sabe? É, isso por acaso é verdade. Isso por acaso é verdade. Está aqui um meteorito. Estavam dois ao pé do spawn, acho eu. Já, esse está partido ao meio, partido um quarto. Não. Estás a ver a chunk, bugou. É. Temos de analisar este pedido aqui depois, pessoal. Oh, sim. Oh, Pedro, podes ver isto. O quê? Estás a ver este grande tronco. Oh, shit, what the fuck? Get ready. That's large. Já é para ir? Yeah. Ok, ok. Oh, não viste? Nice, vi. nice. What? Foi tudo. Ah, ok. Cortaste. Partiu tudo. Ah. Só que elas são bem pequeninas. Yeah, é preciso dar upgrade para ficar maior. Se é que me entendes. Olha, isto até se pega. A cena é que falta... Já tinhas visto. Toma. Não, pega. Não. Eu tenho bem. Eu preciso okay. Falar. Pessoal, eu vou acabar a stream por aqui. Espero que tenham gostado. E fiquem até à próxima. É isso. Até à próxima. Tchauzinho, obrigado por assistirem e fui. Hello. Maltinha, eu ainda estou a streamar. Sim, vejam o stream do André, vou dar a host. Como é que está a host? Como é que está a host? Eu, por acaso, não sei como é que se faz isso. Espera, eu vou tentar dar a host. É raid. Tens de dar raid. Como é que se dá a raid? Como é que se dá a raid? Acho que não é necessariamente raid. Ou é? Sim, não. O botão é o botão do raid. Não sei onde é que é. Calma, já estou a conseguir. Ok, já estou a conseguir. Iniciar a raid. Let's go, let's raid. Ok, já está a dar raid. Já está a dar. Ganda raid. Ganda raid, let's go, guys. Ok, eu vou ficar por aqui, espero que tenham gostado e até à próxima. Obrigado por assistir.